Olá, boa noite a todos. Obrigado pela presença de cada um de vocês na nossa primeira live do projeto Quinta Salvadora, com o nosso amigo Valmor Adênio e o Rangel Adênio. Nós vamos hoje iniciar esse projeto falando sobre uma questão que todo mundo discute sempre, que é a poda. E eu vou dar mais ou menos o roteiro para vocês de como vai acontecer essa live, tá bom? Então, eu sou Amaury Oliveira, sou do canal Salvador Rosa do Deserto. Nós vamos ter, como já falei anteriormente, a presença do Rangel, que é do canal Angel Rosa do Deserto, e vamos ter a presença também do Valmor, que é do canal Adênio. Como é, Valmor? O canal é... esqueci. Rosa do Deserto. Rosa do Deserto. Valmor Adênio. Como é, exatamente. Perdão. Então, o que é que vai acontecer a nossa live? Nós vamos assistir primeiro um filmezinho breve, que foi feito no espaço do Valmor, e ele fala exatamente sobre a poda. Depois desse filme, nós vamos falar brevemente sobre esse assunto, e depois vamos estar abrindo a live para perguntas, para tirar dúvidas, onde vocês vão estar participando o tempo inteiro conosco. E durante a transmissão da live, nós vamos estar falando sobre os prêmios que nós vamos estar sorteando. Então, hoje nós vamos estar sorteando um kit de nutrição total que está sendo oferecido pelo amigo Rangel. E vamos oferecer também uns kits de sementes que estão sendo oferecidos pelo nosso amigo Valmir. Tá bom? Lembrando que quem ganhar o kit do Rangel, que é o kit de nutrição, vai arcar apenas com o envio do kit, e quem ganhar as sementes não vai precisar desembolsar nada, vai ser gratuito, a gente vai estar enviando as sementes para os ganhadores, tá bom? Então, só para ser bem rapidinho, para participar do sorteio, você tem que, primeiro, ser inscrito no canal, segundo, seguir a nossa página do Instagram, que é @SalvadorRosaDoDeserto, você vai lá e segue, tá bom? Já marca 5 pessoas e a gente vai dando o restante das informações no decorrer da live. Ok? Muito obrigado mais uma vez por todos vocês estarem conosco. Vamos começar então a apresentação. O Rangel vai se apresentar, depois o almoço vai se apresentar. Então nós vamos já assistir o filme. Rangel, é com você, meu querido. Boa noite, meus amigos. Rangel, Adênio, recém-batizado, né, pelo mestre Valmor, meu padrinho, me rebatizou de Rangel Adênio. Sejam muito bem-vindos a essa live, né, que é um bate-papo entre amigos, com os amigos que são vocês. Isso aqui tudo foi feito pensando em vocês, tá? Nós temos aqui a presença dele, que sempre está por aqui, o mascote da Angel, o Groot, ok? E hoje, como o assunto é poda, nós temos a presença também do Mestre Yoda com sua espada, né? Temos a katana ali atrás também, que eu vou emprestar para o Valmor, ok? Então eu passo a palavra para o Mestre Valmor. Olá, pessoal, boa noite. É um prazer estar aqui, minha primeira live. A gente já estava brincando aí, hoje a gente estava conversando, fazendo os testes. Falei, pô, Rangel, você tem que ser Rangel Adênio, cara. E eu me batizo e pronto, aí foi batizado hoje. Bem legal, bem simbólico isso aí. E é hoje, o Rangel falou, nós estamos aqui hoje para um bate-papo sobre poda. Aquelas dúvidas que você tem sobre poda, aqueles receios, e o porquê fazer e quando fazer, nós vamos falar sobre isso hoje. De uma maneira bem tranquila, bem objetiva para você, que é o cultivador caseiro e quer cuidar das suas plantas. Tá bom? Passa a palavra agora para a Maury aí, joga duro. Bom, então, como foi dito no início, nós vamos estar assistindo agora um filminho que nós fizemos sobre poda e voltaremos, então, para conversar um pouco mais sobre esse assunto. Lhe convido a permanecer e assistir o filme, porque é bem interessante. Tá certo? Então, vamos pegar esse filminho que vale a pena muito assistir. Olá, eu sou Amaury Oliveira e este é o canal Salvador Rosas do Deserto. Se não é inscrito, se inscreva, ative as notificações e deixe o seu like. Hoje Valmor, da Valmor Adênio, vai nos dar uma aula sobre a poda e seus benefícios.
além de 15 dicas imperdíveis para que você entenda como, por que e quando fazer a poda em sua rosa do deserto. Então, Amaury, você havia me perguntado sobre a poda e suas necessidades e o resultado depois disso, né? Então, vamos lá, vamos falar um pouquinho dessa planta aqui rapidamente. Uma planta jovem, mas que naturalmente a natureza lhe deu galhos, né? Você vê aqui uma quantidade boa. É uma planta que vai crescer nesse formato aqui. Quanto mais galhos, mais flores nas rosas deserto. Geralmente se concentra as pontas dos galhos. Então, é uma planta que tem uma estrutura bem interessante. Quando ficar maior, vai ser bem legal de ver ela. Mas não funciona isso com todas as plantas. Então eu fiz questão de pegar uma aqui, mais novinha, feinha, que tem apenas um galho. O que acontece aqui? Provavelmente essa planta ela vai esticar, vai estiolar, que a gente chama, e talvez saia um broto ou outro mais lá na frente, que acontece. E aí entra a poda. Então, por que fazer a poda? Pode ser porque tem uma pontinha que está apodrecendo, aconteceu qualquer coisa, o galho está grande demais, mas nesse caso aqui nós queremos poda para formação de copa. Essa aqui é uma planta que foi podada não tem muito tempo. Olha o corte aqui, ó. O que aconteceu? Um, dois galhos. Então vamos imaginar que na pior das hipóteses nascem novos dois brotos, novos dois galhos, dois novos galhos. Pronto. Depois que chegou nesse tamanho aqui, para mim é mais do que suficiente. Eu não quero ver cor agora. Não me importa a flor. Eu quero copa. Eu pego, podo este e podo aqui novamente. Vou tirar esses dois aqui, que esses dois aqui, para minha estética, não me interessa. Pronto. Ocorre que, depois que você fez esse corte aqui e aqui, diria que na pior das hipóteses vão nascer dois novos galhos. Então, de dois galhos, digamos que vai ter quatro. Quando esses outros dois galhos estiverem nesse tamanho aqui, eu faço o mesmo corte. E quem sabe desses quatro virem oito, e assim aumentando, e eu crio uma copa. E a gente tem plantas como as que a gente já viu aqui, grandes, com uma boa copa. Tá? Aqui, por exemplo, foi feito a poda aqui, nasceu um, dois, três, quatro galhos. Perceba, quatro. Então, a natureza foi generosa com essa planta, estava bem fertilizada. Vou cortar aqui, aqui e aqui. Quem sabe, se na pior das hipóteses nascer dois, eu terei oito novos brotos e novos galhos. E aí já começa a ficar interessante a brincadeira. Eu vou ter oito pontos de flores, Amorim. Quantas pessoas já morreram agora vendo no YouTube você cortando os galhinhos dessa planta? Pois é, isso aí é um comentário que a gente recebe, você também deve receber, que é a dó, né? Eu respeito quem quer deixar a planta natural, tenho plantas naturais aqui também, mas às vezes a natureza não ajuda. E às vezes o galho começa a ficar grande, atrapalhar até o espaço que você está, né? É o caso dessa planta aqui, né? Ela vai para frente, mas vai para frente com um galho só, né? Um galho só aqui, por que que eu manteria uma planta dessa para crescer? Para engrossar mais o caudex, o galho, eu cortar e fazer um enxerto. Então seria um bom cavalo. Mas se eu não quero ela para cavalo, eu faço mais alguém chorar, como você disse agora há pouco aí. Nasce dois galhos. Dois vira quatro e assim por diante. Tá? E é assim que funciona a poda. Então a gente pode dizer que, na verdade, a gente pode programar as podas para trabalhar a estética da rosa do deserto? Para mais coisas, inclusive. Então vamos lá. Quais seriam os benefícios de podar uma planta? Boa, bem interessante. Aqui nós já citamos o benefício de você aumentar o número de galhos e, por consequência, a floração. Tá? Você pode ter uma planta que tem, que está começando com alguma doença na ponta aqui, ou mais aqui você vem e poda, então você percebe que está branquinha aqui, a planta está legal, você livrou a planta de uma possível doença e quem sabe até de uma perda. E tem uma outra coisa interessante também. Vamos supor que essa planta aqui já havia dado flor, já deu flor. E aí no Natal vai chegar meus parentes, e eu moro num lugar que não tem frio. Temperatura constante, pelo menos acima dos 25 graus. 23, 25 graus. Com 3 meses e meio, faz a poda. No Natal você vai ter flor.
3 meses e meio depois. Então você pode programar a floração, desde que seja uma planta que já teve floração, tá? Então é um outro benefício aí. O benefício maior que para mim aqui é a geração de novos galhos, uma copa legal, né? E o controle da floração. Então são os benefícios que eu mais faço uso aqui no, na produção. Então a gente pode dizer que com a poda você pode programar uma floração. Perfeito. A planta já floriu, já deu flor, podou, de 3 a 3 meses e meio, bem cuidada, fertilizada, vai dar flor. E uma última observação para o cultivador caseiro é: fiz a poda e agora faço o quê? Sol. Sol de esturricar. Como já estava no sol, mantém no sol. O cultivador caseiro talvez não tenha um fungicida em casa. Coloca canela em pó aqui. Bota canela em pó sem dó, aquela que a gente tem na cozinha. E pode deixar ali. Ah, eu quero ter um pouco mais de segurança. Então faz o seguinte: você pega aquela cola tenaz, aquela cola escolar, né? Eu sou do tempo da tenaz, né? Cola escolar. Você pega a cola escolar, pega ela, vem aqui e coloca aqui, pronto, tá suficiente. Tem gente que usa Super Bonder, aquela cola instantânea, né? Coloca ela aqui, pronto, tá tudo certo também. É rápido, instantâneo, como diz. E o que ocorre com a cola, Amaury, é que quando a gente coloca a cola aqui em cima no corte, nós simplesmente estamos vedando, né? É, está feito, criado uma película ali em cima desse corte, e nós vamos impedir que fungos, bactérias oportunas entrem na planta. E aí, para isso que a gente usa a cola, por exemplo. E pode ser instantâneo. Esses pontos, essas meia-luas aqui nós chamamos de meristema, tá? Gema. Então o que acontece? Geralmente, quando você faz a poda e a planta manda sempre lá para o final do galho, é muito provável que nesse corte aqui, provável que esta gema aqui, que é a última, vá brotar primeiro, tá? Então, aí a dica de bonsai, de quem é bonsaísta, bonsaísta vai entender isso aqui. Se eu quero que o primeiro galho, o primeiro broto, saia desse lado aqui, digamos, aqui vai ser a frente da planta, aqui é bonsaísta, sabe o que é frente de planta, eu vou procurar aqui onde tem um meristema aqui na frente e vou podar aqui de tal maneira que a última gema seja a da frente, onde eu quero. Então é 100% garantido, mas é uma boa probabilidade. Ah, mas eu quero que daí este galho aqui e o outro broto vá para trás. Pronto, eu deixo a última gema a de trás. Provavelmente vai brotar aqui, provavelmente aqui. Ou seja, você pode também programar aonde vão ser essas brotações. Isso. Provavelmente. Não é uma precisão certeira, mas eu diria de 70% a 70% pelo menos. No que eu faço? Eu faço alguns bonsais e daí, no curso de bonsai que eu aprendi lá na Escola Baiana de Bonsai, aqui em Salvador, temos. Muito legal. Essa técnica foi aprendida lá. Outra pergunta recorrente, Amaury, é quando podar? Então assim, nós moramos na Bahia, né? Moramos no lugar onde as pessoas vêm tirar férias, né? É só o ano todo, nós não temos inverno. É, o pessoal aqui fala, chama de inverno, mas o nosso inverno, quando muito, é 20 graus um dia ou outro, né? Não, não temos inverno. Então na Bahia, e eu aqui, podo o ano todo sem dó, porque não tem esse problema. Agora, se você mora num local que tem frio, lá no sudeste, até no Mato Grosso do Sul, no sul do Brasil, que nós temos temperaturas que chegam abaixo de zero, baixou de 21, 22 graus, de 20 graus, nada de poda, não precisa fertilizar, a rega diminui. Então, nesses locais onde há inverno, a hora da poda é quando você passa dos 22, 23 graus. Eu diria que ali o início da final, o início da primavera, por ali, né? Então, é importante isso. Não adianta você podar uma planta dessas no inverno, que ela não vai responder. A Rosa Zé tem uma característica de que abaixo de uma temperatura, aí vamos falar 15, 14, 12 graus, não tem nada comprovadamente, mas abaixo dessa temperatura ela praticamente entra em dormência. Dormência significa que ela para com alguns seus processos de elaboração de seiva e faz o mínimo possível. Logo, ela não vai enviar a seiva elaborada aqui para as gemas, a gente chama de meristemas, para gerar novos brotos. Então não adianta podar nessa época. Se você mora
na Bahia como nós, e não no sul da Bahia, que também na sul da Bahia tem um friozinho, né? E é verão o ano todo, pode podar o ano todo. E aí o pessoal pergunta também, Amaury, e tem flor, eu posso podar? Pode, né? Então, por exemplo, eu tenho essa planta aqui. Vamos supor que ela tem dois pontos de flores, né? E eu já vi a flor, já sei qual é a flor. Tem as plantinhas danadas que ficam dois, três meses com flores. Então você perde dois, três meses da poda para poder gerar novos galhos. Eu corto logo. Vi a flor, já sei qual é, tá ok, gostei, podo e aí adianto a brotação. Para com menos tempo eu ter uma copa formada. Tem gente que poda assim. Na verdade não existe uma forma correta de podar. O corte pode se dar de qualquer forma, né? Se você vai fazer um enxerto, esse corte tem que ser reto e único. Certo. Para que quando você colocar o enxerto aqui, ambos estejam retos e o encaixe seja perfeito. Entendi. Se você vai fazer uma poda para a formação de novos galhos, você não tem essa precisão. Tem gente que poda assim e tem gente que poda assim, que é como eu faço. Uhum. Então, quando eu comecei torto, hoje eu consigo de qualquer maneira sentado em pé fazer reto, porque você vai desenvolvendo habilidade com o tempo, né? Não tem um jeito certo. Tem gente que prefere podar assim, ó. Perdão, vamos fazer melhor aqui. Assim, ó. Que diz que a chuva, quando cair aqui, vai escorrer e não vai empoçar água aqui. Mas se você colocou a cola aqui, não tem preocupação com isso. Eu nunca tive problema com poda, sabe? Raramente, sabe? E se por acaso começar a escurecer aqui por algum motivo, você podou e deu 3, 4 dias de chuva, pode acontecer, você vem e poda novamente. Tá tudo ok. Bem, por hoje é isso. Se inscreva em nosso canal, ative as notificações e deixe seu like. Logo, logo nos encontraremos aqui no canal em um novo vídeo. Então, até lá e tchau, tchau. Se quiser conhecer o canal de Valmor, basta clicar no link aqui acima do vídeo. Ou entre em contato com ele pelos contatos que colocamos aqui embaixo. Eu estou te escutando bem. Está escutando? Bom, vamos lá. Teve um probleminha com o áudio aqui, mas voltou direitinho. Pronto, vamos lá. O que é que acontece? Voltou. Eu vou só repetir rapidamente o que eu falei para o pessoal não ficar no ar. Esse foi o vídeo que o Valmor fez, nos brindou com esse vídeo maravilhoso. Eu estava cortando aqui que o áudio sumiu um pouco. E cada vez que o Valmor passava a faca nas adenhas, aqui no canto direito do meu computador caía pelo menos dois copos de lágrima, isso quando não caía mais. E ele ia cortando e o povo ia chorando, ele ia cortava de novo, mas o Valmor vai matar o povo. E o povo aqui, coitado, pelo amor de Deus, não corte mais não, deixa a bichinha que tá doendo meu coração. Mas enfim, a poda é algo muito benéfico que você faz da sua planta. Não, talvez eu esteja falando aqui até exageradamente, mas eu acho que depois da nutrição, talvez seja o melhor dos benefícios que você pode dar para a sua planta, promover podas regulares. Bom, deixa eu falar rapidamente aqui, que o pessoal está perguntando muita coisa do sorteio. Se você está inscrito no canal, tá beleza, tranquilo, já cumpriu a primeira etapa. Se você já está seguindo a página do Instagram, também beleza, já está cumprindo
a sua parte. A terceira etapa é você marcar 5 pessoas pelo menos. Você pode marcar mais, quanto mais você marcar, obviamente, mais chance você vai ter. Tem gente que marcou 5 pessoas de uma vez só, vai ter um comentário com 5 inscrições ou com 5 indicações. E tem gente que vai marcando de um em um, que é mais esperto, que vai estar aumentando as suas chances. Então, como é que vai funcionar? Neste mesmo post, se você quiser concorrer ao kit do Rangel, você vai colocar no mesmo post, hashtag Angel Rosa do Deserto. Se você quiser ganhar as sementes do Valmor, você vai no mesmo post e coloca hashtag Sementes Valmor Adênio. Ah, mas eu quero concorrer aos dois. Não tem problema. Você bota a hashtag em um comentário, hashtag em outro comentário, e você vai estar concorrendo aos dois. Tá certo? Ao longo da nossa live, a gente vai falando mais alguma coisa. Valmor, estou passando então a bola para você, meu querido, e passa aí as suas considerações. Vamos lá, então. Boa noite a todos. Você falou que eu corto sem dó, mas dá uma olhada em cima da cabeça do Rangel para você ver o que é que tem ali, ó. A katana ali que corta tudo ali, ele katana do samurai ali, corta tudo. Bom, a poda, eu considero a poda como uma parte muito importante do cultivo da rosa deserto. Seja você um produtor de rosa deserto, seja você um cultivador caseiro, um amante da rosa deserto, né? E a gente falou no vídeo a importância da poda para a formação de copa, né? Da parte aérea da planta. Quando você corta um galho, aí você vai aumentando o número de galhos. E às vezes até por conta de uma doença, como eu falei no vídeo, a pequena mancha escura na ponta, você precisa podar para poder conter aquela possível dano à planta, né? Às vezes a planta está extrapolando no espaço, galho muito comprido para um lado para o outro. Tem algumas plantas que pegam sombra. Essas plantas geralmente acontecem o que a gente chama de estiolar, esticar os galhos, né? Um mais que o outro, procurando o sol, né? E aí você entra para a poda, para corrigir isso aí e dar uma estética na planta. E a gente sempre respeita quem quer deixar a planta natural como ela vê o mundo, né? Mas tem essa técnica disponível para isso, né? O que você acha aí, Rangel? Então, meu amigo, eu voto com o relator. O que você falou é perfeito. Faz parte do desenvolvimento da Rosa do Deserto a poda, né? A poda ela já faz parte do desenvolvimento. Não só nesse caso, né? Um caso mesmo de replantio de rosa do deserto, você retira ela do solo e você vai estar fazendo um levantamento de caldex. Então, você, na verdade, quando você poda, além de melhorar a sua copa, a planta também ela vai se concentrar na recuperação do seu caldex, né? Ela vai jogar toda a energia para a recuperação do caldex e quando estiver formado, reconstruído e ele fizer as suas raízes ciliares novamente, ele vai brotar muito mais, né? E essa questão da poda também, pessoal, tem uma coisa bem interessante, né? Que no ápice da planta, né, na parte de cima, se concentram giberelinas, né? Ou ácidos giberélicos, que são hormônios da germinação e crescimento. Nesse ápice também se concentram as citocinas, que são responsáveis pela multiplicação das células vegetais. Então, quando você pega aquele ápice da tua rosa do deserto e tira, você automaticamente você está obrigando a sua planta a reconduzir as giberelinas e as citocinas para outros pontos, que é o que o professor Valmor falou ali no vídeo. É exatamente isso. Então, sim, além dessas... desses benefícios, existem ainda muitos outros, né? Como o Valmor mostrou ali no vídeo. Então, eu passo a bola aí agora para o Amauri. Eu sou suspeito para falar de poda porque eu não deixo as plantas sem poda. Eu acho que tudo vai do projeto que você tem para a sua planta.
e você está produzindo cavalo, se você está, enfim, como o Valmor falou, não, eu gosto da planta, da estética natural, que ela vai crescer e vai ser uma surpresa para mim. Pronto, respeito, acho até bonito às vezes. Talvez eu não tivesse paciência para deixar ela crescer desordenadamente sem passar a faca nela. Né? E quando eu digo isso é porque eu corto elas bem pequenininhas. Né? Então, chegou aqui, eu saio passando a faca. Né? Então, não tem muito disso. Por quê? Porque, para mim, o que importa é a formação de copa. Né? Então, como o Valmor falou, essa planta aqui, eu podei ela, ela está com 6 galhos. Se eu tivesse podado, ela estaria com 1 galho. Não é? Então, 6 galhos, tenha certeza que sempre vai ser melhor do que 1 para o projeto que eu tenho para ela. O que é que eu quero desta planta? Eu quero flores. Ponto. Se eu quero flores, como é que eu vou ter uma planta que tem 1 galho e eu vou ter uma planta que tem 10 galhos? Qual vai me dar mais flor? A que tem 10 galhos. Não é? Ah, Mauri, mas como é que você vai fazer isso? Eu vou preparando ela desde pequena. Por isso que eu corto ela pequena. Porque na hora que ela estiver pronta para a floração, eu já vou ter 10 galhos. Né? Aí o pessoal fala, ah, mas vai demorar mais de florir. Concordo também. Se você quiser ver a floração dela mais rápida, saber que cor ela tem, aí sim você vai deixar ela estiolar, vai dar a sua flor e vai estar tudo certo. Você vai ver ela e depois vai podar. Não tem problema nenhum. Eu gosto de passar a faca nelas. Se você me convidar para a sua casa, guarde algumas plantas dentro de casa, porque se eu passar, eu vou passar a faquinha de nada, porque ela fica mais bonita. Assusta o povo, né? Então, tenha cuidado, porque se a Mauri passar, ele vai passar a faca mesmo, tá certo? Mais alguém quer falar alguma coisa? Valmor quer falar alguma coisa? Rangel quer falar alguma coisa? A gente abre para que todo mundo possa então estar tirando as suas dúvidas. Vou passar então aqui para o Valmor, que ele quer fazer as considerações. E depois a gente, ou ele passa para o Rangel, ou a gente então abre para as considerações. Tá bom? Valmor, está com você, meu querido. Obrigado, Mauri. Vamos fazer o seguinte, ao invés de a gente ficar falando aquilo que a gente vai acabar repetindo por conta das perguntas, né, dos participantes, eu vou começar logo respondendo a pergunta da Osana. Osana das Alturas. Nega, ô nega, pronto. Seguinte, ela pergunta aqui se ela pode fazer a poda ao mesmo tempo junto com o levantamento de caldex. Osana, pode. Só tem que observar uma coisa, a saúde da planta. Né? Eu costumo dizer que tudo que você vai fazer na planta, você tem que observar a saúde da planta. O que significa isso? Uma boa poda, o resultado de uma boa poda, é você podar ela na época certa e ela bem nutrida. Uma planta bem nutrida responde muito rápido. Então, você só poda uma planta que não está bem nutrida se ela está doente. Você corta um galho que está apodrecendo, alguma coisa assim. Ela estando bem nutrida, você levanta a caldex, corta a raiz, depila a raiz, faz a poda, deixa ela secar, cicatriza, passa a cola e pronto. Levanta a caldex e poda ao mesmo tempo, é tranquilo, viu? E acho que agora o Rangel podia pegar uma pergunta aí e responder também. Aqui para mim eu não estou conseguindo visualizar. Vamos lá, estão perguntando aqui, Rangel, se você pode podar em qualquer lua. Não, de você poder podar em qualquer lua, você pode. E eu faço isso, né? Em qualquer lua. Mas cada lua, né? Tem pessoas que seguem a poda da lua e cada lua vai priorizar um trabalho da planta, né? A seiva vai estar sendo enviada mais para a parte das raízes, outra fase da lua ela prioriza mais floração. Eu não sigo muito isso aqui não, tá? Eu sigo o que o Valmor falou, a planta tem que estar bem nutrida, né, e bem preparada para fazer essa poda, inclusive aplicando um fungicida sistêmico pré-poda, né, para proteger esse sistema, a seiva da planta, né, o que corre na seiva da planta, proteger as células da planta, né?
devolvo aí para o Amaurinho. Eu vou complementar rapidinho com um outro dado interessante, né? A gente se preocupa muitas vezes em que, qual é a melhor época ou em que época talvez fosse melhor para podar a planta. Quem tem geralmente medo da poda, eu diria para inverter essa situação. Pode sua planta quando você estiver bem, quando você estiver seguro, tá certo? Quando você achar, não, agora eu posso podar. A poda, apesar de tudo isso que nós estamos falando, é uma decisão que é só sua. É unicamente sua. Não adianta eu falar, olha, eu estava até pensando em ver com o Valmor para sortear umas faquinhas. Quem sabe isso ia incentivar o pessoal a começar a cortar mais. Mas, independente de qualquer coisa, corte quando você achar que deve cortar. Esteja sempre, claro, preocupado em estar nutrindo sua planta, para quando você resolver fazer essa poda, ela também está apta para você fazer os cortes, ela se recuperar, né, sem nenhum problema. Isso também é importante. Então, quando você estiver confortável para fazer a poda, esse é o melhor momento para você podar. Obviamente que grandes produtores como o Rangel, ou até um médio produtor, pequeno produtor como, desculpa, um grande produtor como o Valmor, um médio, um pequeno produtor como o Rangel, é muito complicado eles se guiarem, vamos supor, por calendários lunares. Imagine você ter que podar 5 mil plantas. E aí você diz, não, mas isso daí é bom na lua, sei lá, minguante. Ele vai enlouquecer, vai trabalhar 24 horas por dia e não vai dar conta disso. Então, assim, não, que não surte efeito, não, respeito, acho fantástico, não tenho um conhecimento baixo nessa área, gostaria muito, vou até pesquisar mais, mas para a gente que é colecionador, é mais fácil, porque nós temos 10 plantas, 15 plantas, 3 plantas, então dá para a gente fazer. Mas imagine isso num cultivo de 5 mil, 10 mil, 20 mil plantas, se torna literalmente inviável. Valmor, você vai responder mais uma, meu querido? Estou passando a bola para você. Bom, aí que eu estou passando. Todo seu. Vou responder a pergunta aqui da Marilã. Olha, a Arli aqui comentou. A Arli Oliveira, eu podei. Fui na casa dela e podei as plantas. Ela tem plantas belíssimas, belíssimas. No começo ela ficava morrendo de medo. Hoje ela manda o WhatsApp com foto que estão lindas, maravilhosas. Tem uma grande que eu estou de olho, ela não está deixando eu podar lá. É Marluza, também lá do Rio Grande do Sul, está aí. Olha só, Marilã pergunta se a gente deve podar as arábico. É o que a Mari falou. A decisão é nossa. Agora, nós também não somos assim tão defensores do uso da faca, né? Da poda. A arábico é uma planta, vamos dizer assim, diferenciada. Ela tem uma estrutura diferenciada, né? Ela tem um caudex mais gorducho, as folhas dela, por natureza, tem um aveludado, e a planta naturalmente gera mais galhos, tem uma estrutura, uma estética diferente das obesos, né? A obeso é a espécie mais vendida no planeta. As arábicos, as somalenses, entre outras, são plantas, inclusive eu vi um vídeo bem legal de Rangel, e ele fala isso, são plantas que, poxa, vale a pena manter a estética da planta natural, vamos dizer assim, né? Eu diria que sim, dá para podar um arábico, mas é bonito ver um arábico crescer naturalmente, sem nenhuma poda, assim como uma somalense. É como a Mari falou, você é livre para fazer isso, né? Quando você quer. Mas um arábico, uma somalense, 90% e tantos% das que eu tenho, não pode. Sobre a lua, eu geralmente uso a lua para tomar um vinho com a minha esposa, só. Não uso a lua para poda, para mais nada. Vai lá, Rangel. Eu vou responder aqui a pergunta da Josina Gomes Martins. Como fazer a verdinha? Então, a coloração caldex, ela é muito particular, vai de planta para planta, tá? Tem plantas que têm um caldex mais esverdeado, existem plantas que têm aquele caldex mais, um pouquinho marrom, e existem plantas, obeso mesmo, que tem o caldex negro, entendeu?
Então, o que você consegue fazer com a sua planta é melhorar a cor dele com nutrição. Uma planta forte, robusta, folhas bem nutridas, vão estar com a coloração bem encorpada. E tem uma coisa, é para você saber se o seu caldex está saudável, ele está crescendo, ele apresenta aquelas rachadurazinhas, aquelas ranhurazinhas, entendeu? Então, o seu caldex vai estar saudável e vai estar crescendo. Se ele não estiver crescendo, ele fica tipo... É, liso, né? Tem aquelas rachaduras. Então, basicamente é isso. Você não consegue, na verdade, mudar a cor do seu caldex, né? Como o tamanho de folha da rosa do deserto e diversos formatos. Então, isso vai muito da genética da planta. Ok. Vou ver a bola aí ao Amauri agora para responder uma pergunta. O pessoal está com medo de me convidar. Todo mundo aqui dizendo, eu não vou convidar nunca a Mauri para ir lá em casa. Ele vai cortar minhas plantas todas. Eu só vou complementar uma coisinha que o Valmor falou a respeito das arábicas e as podas. Como o Rangel sempre fala, eu volto com o relator, ele está certíssimo. Né? A única coisa que eu falaria é o seguinte. Às vezes você é obrigado a podar. Aí se torna diferente. Tá certo? Olha, eu tenho uma planta. Minha planta estava saudável, tomou muita chuva. Vamos falar da obeso, né? E talvez não, tipo caralho. E ela, de repente, tem um galho que começou a apresentar um problema. Neste caso, mesmo que você, né, não seja adepto à poda, você deve, então, fazer uma poda para, como o Valmor falou no vídeo, evitar que você tenha um problema futuro com essa planta. Então, a poda, nem sempre a gente usa a poda para formar copa, para deixar bonita, ou às vezes para programar uma floração e tudo mais. Às vezes você usa a poda para preservar uma planta. Então, eu acho que as arábicos só poda se você tiver algum tipo de problema. Eu tive que podar duas, inclusive, e dessa vez doeu, porque as pequenas tomaram muita chuva e terminou tendo um probleminha de fungo. Eu fui obrigado a fazer uma poda. Como elas são muito pequenas, ela não tem muito galho e teve que sofrer uma poda apical. Mas doeu. Talvez essa aí uma. Se você for cortar uma mini, for cortar uma outra, talvez doa. Mas no restante não dói, não. Tá certo? Valmor, tem mais uma perguntinha para você? Tem. Maria Oliveira. Pergunta, qual a diferença das obeso que tem as folhas aveludadas? Então, assim, as obeso, adenium, todas são da família adenium, né? Adenium obeso é a mais cultivada no planeta. Adenium somalense, da origem lá da Somália. Adenium arábico, da Península Arábica. E aí, vai. Aquelas que têm a folha, que você consegue sentir um aveludado, é uma característica das arábicas. Tá? Então, é uma maneira de você diferenciar um obeso de um arábico é você colocando a mão na folhinha que você vai sentir aveludado. Ocorre que, com essa intervenção do homem na natureza, de pegar arábico daqui, obeso dali, somalense dali, e começar a fazer polinizações, que é o processo de você pegar o pólen de uma planta e colocar em outra. Então, assim, uma arábica pura, uma somalense pura, é um exemplar que você não encontra assim tão fácil. Você encontra os híbridos, que é uma mistura e não é exatamente uma espécie. Mas essa característica aveludada são das arábicas, né? E assim, só para quem tem um pouquinho de dó, vamos dizer assim, de podar, é importante lembrar o seguinte, aí eu vou citar o exemplo da Arlene Oliveira, que está aqui no chat com a gente. Ela tinha umas plantas lá, 2 anos, quase 3 anos, e eu cercando ela e nada dela deixou podar as plantas dela. Até que um dia, acho que ela se cansou e deixou podar. Então, assim, eram plantas que têm 1 ou 2 galhos, um para o lado e um para o outro. E aí, quando você entra com a poda, e você vê que sai mais 2 galhos cada galho, daí vem 4 pontos de flor, depois você poda de novo, aí vem 8, 10 pontos de flores, e você começa a ver uma planta linda, sabe? É muito recompensador isso, sabe? A natureza nem sempre ajuda. A natureza não dá uma planta com muitos galhos sempre. Então, é legal você manter a planta original, ok, beleza, mas
Quando você está com a poda, poxa vida, é bom. Recompensa. Angel, vou passar a bola para você então, meu querido. Ok. Eu vou responder aqui a pergunta da Rai Costa. Ela pergunta: olá, boa noite. Nessa época chuvosa, posso podar minhas rosas? Então, Rai, nessa época chuvosa, eu não aconselho fazer a poda, porque você tem a umidade maior. Tanto, mesmo que ela estiver coberta, o ambiente vai estar com mais umidade. Mais umidade significa proliferação de fungos. Então, se você puder esperar para uma época mais, que tenha mais sol, mais quentinha, você prepara a sua planta primeiro com fungicida sistêmico, com a rega, né? Então você fortalece a planta. Nós temos aqui no kit também o imunidade, que ajuda a fortalecer o sistema celular da planta, né? E daí então você corta. Então, para mim, eu não faço aqui nessa época. Essa época é só época de ficar verificando aqui as que estão tomando chuva para estar acompanhando de perto. Se não vai ter um caldex apodrecido, um apodrecimento apical, que é o que o Valmor falou, você tem que fazer a poda, retirar aquele pedaço para que o apodrecimento não ande. E basicamente é isso. Nessa época eu não vejo vantagem, não. Tá? Eu vou ver a bola aí pro Amaury. Quer falar? Tem uma pergunta aqui, Mauri. Vai lá. Tem uma pergunta aqui direcionada para o Mar Cavalcante. Ele pergunta: Valmor, para a gente acelerar uma recuperação pós-poda de galhos, bem no início do verão, qual adubação devemos intensificar para que tenha o máximo de floração? Bom, o Mar é o seguinte: o ideal é antes da poda que você esteja com a planta bem nutrida. Né? Bem nutrida significa ter os nutrientes básicos ali para que ela possa se alimentar, vamos dizer assim, né? E aí você tem no mercado aí, o Rangel tem um kit dele aí que ele vende, que tem vários nutrientes aí, que tem manual, que explica tudo certinho, mas o importante é estar bem nutrido. Então, não é podar e depois nutrir, é nutrir antes, ela estar bem nutrida, e aí entrar com a poda. E a resposta é rápida. Resposta rápida é até 15 dias. Começam as brotações, viu? Deixa eu ver aqui. Olha, o Jadson, ele pergunta aqui. Ó. O desbaste dos galhos que crescem no sentido centro das plantas também é obrigatório? Para evitar o acúmulo de galhos no meio das plantas, evitando dessa forma umidade e proliferação de micro-organismos? E nos dá boa noite. Eu vou começar e vou passar então para os amigos. Jadson, eu acho que não é obrigatório, né? Você não é obrigatório podar a planta em nenhum sentido, a não ser, obviamente, no caso que nós falamos anteriormente, de algum tipo de doença. Tá certo? Então, não creio que seja obrigatório você fazer a poda desses galhos centrais. Mas vou passar também para Valmor e para Rangel, para eles darem a opinião deles. Valmor, está com você, meu querido. Não, é isso aí mesmo, Amaury, não é nada obrigatório, não, né? Aí é uma questão de gosto, de estética do cultivador. Eu, particularmente, quando eu tenho uma planta que, por exemplo, vamos lá, tem meia dúzia de galhos, né? Já bem formados, na espessura, a bitola, diâmetro de um dedo, e daqui a pouco começa a aparecer um outro pequenininho no meio, eu corto logo, sabe? É meu jeito de cultivar, eu corto logo esses pequenininhos, porque a planta já está com uma estrutura definida, entra mais sol também por entre os galhos ali e pronto. É nada obrigatório, né, Rangel? Exatamente. Está com você, Rangel. Pronto. Eu volto com o relator novamente, com dois relatores. Exatamente. Não existe a obrigação de você fazer a poda, né? No caso de formação, eu faço esse mesmo processo que o Vovô faz. É, eu priorizo os galhos que já estão mais bem formados, que você vai fazer com que eles engrossem mais rápido, né? Eu vou responder aqui uma pergunta da Edna Fernandes. Eu moro em Mato Grosso do Sul. Aqui começa o frio. Eu posso ou não devo podar, transplantar, fazer enxerto nesse período? Porque dizem que não devemos fazer nada no período do inverno, nem mesmo adubar.
Olha, com relação às outras coisas, né? Aqui na época do frio, a gente, no meu caso aqui do Valmão, a gente tem que continuar fazendo enxerto, mas a gente tem estufa, né? Eu não sei como é o frio para o lado daí. Aqui é um frio quente, né? Aqui não tem, de fato, frio. Mas, assim, a parte mais importante da sua pergunta é que você não deve adubar na época da chuva. Aí é que sua planta tem que estar bem nutrida. Sua planta tem que estar perfeitamente nutrida. Então, você deve continuar com a adubação, né, para que sua planta consiga passar pelo inverno sem ter problema, né? Se sua planta estiver desnutrida, é a mesma coisa do corpo humano. Se você tem um vírus da gripe que está aí, se você tiver com seu sistema imunológico fortalecido, a chance de você adquirir essa gripe vai ser menor do que uma pessoa que está com o sistema imunológico debilitado. Então, adubação não para de jeito nenhum. Inclusive, eu adubei todas as minhas plantas que tomam chuva aqui no início dessas chuvas aqui agora, tá? Então, eu devolvo a bola aí para o Amaury. Vamos lá. Vou falar duas coisas rapidinho antes de continuar aqui. O pessoal está perguntando muito sobre a hashtag, se bota a hashtag aqui nos comentários ou no Instagram. Gente, a hashtag as hashtags com as palavras você tem que colocar no Instagram, tá bom? Então, se você quiser ganhar o kit do Rangel, vai lá no Instagram, marca 5 pessoas e coloca lá hashtag quero ganhar o kit da nutrição total da Angel Flores do Deserto. O Valmor está dando as sementes, ó, quero ganhar hashtag quero ganhar as sementes do Valmor Adenio do rosadeserto.com. Tá certo? E algumas pessoas estão reclamando porque não tem o Instagram. Deixa eu falar uma coisa, gente. Essa coisa do sorteio, a gente optou pelo Instagram por uma única razão, tá? É a lisura da coisa, a transparência da coisa. Então, o sorteio vai ser feito aqui, com vocês vendo, vocês vão saber quem ganhou, vocês vão acompanhar o sorteio, e não tem como a gente fazer isso de outra forma. Por isso que nós optamos por fazer da forma que vai ser feito. Obviamente que futuramente a gente pode tentar encontrar, ou até se vocês, alguém souber de outra forma e quiser sugerir para a gente depois no nosso WhatsApp ou mandar uma mensagem, fique à vontade, tá bom? Essa é a primeira de uma série. Vão ter outras lives, vão ter outros sorteios, vão ter outras sementes, vão ter outros kits do Rangel e de outros parceiros que vão passar por aqui também. Tá certo? Não se preocupe em relação a isso, não. Respondendo aqui rapidamente, o pessoal está perguntando, a partir da poda, quanto tempo demora para que essas novas brotações venham a acontecer? Olha, normalmente, quando eu podo, essa daqui, por exemplo, tem, eu vou chutar para não errar, tem entre 15 e 20 dias que foram podadas. Então, já tem a formação da copinha dela. Então, entre 10 dias e 15 dias, você já começa a ter, você já começa a ver as novas brotações. Talvez alguma planta você demore um pouco mais. É isso mesmo, Rangel? Demora algumas plantas ou é mais ou menos o mesmo tempo para todas elas? Não, cada planta tem um tempo, né? Cada planta ela tem um tempo. E o que é que acontece? Inclusive, você pode até plantar na mesma sementeira e você vai ter plantas com desenvolvimento maior e plantas com desenvolvimento menor. Era para você pegar um aqui da mesma sementeira. Eu postei lá no grupo hoje. Então, esse desenvolvimento das plantas está diretamente ligado também às giberelinas, né, que são os hormônios do crescimento. As plantas que têm menos hormônio do crescimento, elas vão ter atraso, entendeu? Com relação às outras que tem mais. E o que é que me diz aí o Valmô com relação a isso? Concordo. Como é que é? Acompanho o relator? Como é que é isso? Voto com o relator, é isso aí. Cada planta responde de uma maneira. Mas planta bem nutrida, antes da poda, em geral, até 15 dias, estourando até 20 dias, está brotando. Planta bem nutrida é isso aí. Tá? Desde que você não esteja no inverno, né? Vou responder a pergunta aqui do Gutenberg, mais uma aqui, rapidinho. Posso podar abaixo da primeira poda? Pode. Não faz muito
sentido. Você ter um galho, cortar, né? Depois nascer dois galhos e você cortar abaixo onde você cortou anteriormente, se for o que eu entendi. Não vejo muito sentido, mas pode ser até uma necessidade, de repente, por conta de alguma coisa que aconteça com a planta, né? E assim, gente, para responder algumas perguntas ao mesmo tempo, poda se faz em épocas quentes, chamado verão, primavera, né? Aqui na Bahia a gente faz quase todo ano, conforme falou o Rangel. Tendo uma estufa, tendo uma área coberta em insolação, você pode podar, sabe? Agora está chovendo pra caramba em Salvador, sabe? Na nossa região aqui, pelo menos na minha região aqui em Salvador, na Estrada do Coco, que é onde eu cultivo. Até enxerto nessa época, quando tem muita umidade, acima de 60 por aí, fica difícil fazer. Então a gente tem que respeitar, não tem jeito. Mas está quente, a umidade está baixa, faca nelas aí. É, que foi o que perguntou o pessoal lá da região sudeste, né? Então aí foi a Luciana Silva. Então eu respondi aí, acredito, essa resposta. Uma outra pergunta aqui, que a pessoa fala de 3 horas e meia de sol por dia. Olha, o ideal é que a rosa do deserto tenha pelo menos 4 a 6 horas por dia de um bom sol, sabe? Então, esse é o ideal para uma rosa do deserto. Tá? Se em algum momento do ano não vai ter essas 4 a 6 horas mínimas de sol, não é um problema. Mas é o ideal para ela responder bem, viu? Pega outra pergunta aí, Rangel. Ok. Até o Rodrigues, a pergunta dele é melhor que o corte seja próximo da gema ou bem acima? Isso é indiferente, no meu entender, porque os hormônios vão redirecionar, né, as giberelinas e as citocinas, e a planta vai encontrar o caminho nas gemas para sair, entendeu? Isso é indiferente. Você pode fazer em qualquer ponto, que isso aí vai ser indiferente, ok? Eu passo para o Mauri aí. Vamos lá. Vou só complementar a resposta do que o Valmor deu para o nosso amigo que perguntou: eu posso podar abaixo da onde eu fiz a primeira poda com uma segunda poda? O Valmor falou que é meio incoerente, mas eu entendo, tipo, se eu faço uma poda apical e dessa poda apical nasce apenas um galho, você pode fazer uma poda abaixo dela para tentar ter dois galhos, tá bom? E nesse caso você poderia, né? Ou às vezes, por exemplo, acontece, você faz uma poda e não nasce galho nenhum, né? Você vê que demora, e você pode dar outro corte ali, não é? E de repente você vai conseguir um resultado melhor, tá? Mas só complementando o que o Vamor falou. Mas como ele disse, se você podou, nasceu 2 galhos, não tem por que você cortar abaixo dessa primeira poda, a não ser que, eu já vi também, Vamor, algumas pessoas que por medo fazem a poda muito alta e depois se arrependem e querem fazer a copa mais baixa. Eles vão ter que promover um ou outro corte abaixo da primeira poda. Só nesses casos que eu acredito que teria ou faria algum tipo de sentido você fazer uma poda abaixo para modificar a estrutura da sua planta. Fora isso, realmente é complicado. Eu não vejo sentido em fazer. Não é? Deixa eu ver aqui mais o que. Se me perguntaram aqui o seguinte. Eu podando um galho e plantando esse galho, vai se desenvolver um caudex? Não vai se desenvolver um caudex. Você vai desenvolver, na realidade, um sistema radicular que vai formar um pseudo caudex. Tá certo? A planta ela sempre tende na parte de baixo, né, por ser uma característica genética dela, ela precisa se avolumar para guardar água e nutrientes, então você vai ter um que nós chamamos de pseudo caudex. E perguntaram também se uma planta que é podada e é feita a sua estaquia, essa planta consegue ter um valor de mercado igual a uma planta de caudex? Aí depende muito. Não é? Aí depende muito de quem vai comprar a sua planta. Eu digo sempre o seguinte, tudo tem 3 preços. Tem quanto você acha que vale, tem quanto o comprador acha que vale e tem quanto o mercado acha que vale. Então, é muito difícil você determinar. Você pode ter, por exemplo, uma planta, né, de estaquia, mas que tem uma flor belíssima, que tem uma formação belíssima. Ou você pode ter um trabalho de trança
e ela vai se tornar uma planta extremamente valiosa. Então, depende muito. Isso é muito de planta para planta. Tá? Depende muito, é muito peculiar de uma para outra. É muito difícil você dizer, ah, não, não vale ou vale. É meio complicado. Meu amigo Valmor, estou passando a bola novamente aí para você. Tem mais uma pergunta aí? Tem aqui o... Vou até fazer um pedido para o pessoal que está fazendo pergunta. Aí é uma curiosidade minha, viu? Quando eu colocar a pergunta, coloca sou de tal lugar do Brasil, que eu gosto de saber de onde as pessoas estão falando, e a gente pode até direcionar o clima, alguma coisa assim nesse sentido, viu? Sérgio Neres, vamos lá. Ele pergunta, ele fala, que usou NPK 10-10-10. Bom, eu não sei se esse NPK que ele está falando é aquele NPK que a gente compra no horto, granulado, mineral específico para frutíferas. Por acaso for esse, Sérgio, o ideal é não utilizá-lo, tá? Porque esse NPK, mineral usado para frutíferas, ele tem uma liberação mais rápida, né? Então, a dele não está preparada para estar recebendo esse bombardeio aí de nutrientes, tá? E o N, o P e o K, que são macronutrientes, principalmente o N, que é o nitrogênio, ele tem o hábito de dar uma queimada nas folhas, e talvez até na planta, dependendo da quantidade que você coloca. Então, o ideal, que é o que eu uso na minha produção, são os fertilizantes solúveis em água. E aí ele pode ser em pó, pode ser líquido, como é, por exemplo, o kit aí do Rangel. Tá? Também tem outros minerais, que são as bolinhas, que são os fertilizantes tipo cote. O mais famoso é o osmocote, o forticote, o basacote, que são fertilizantes de liberação lenta. Significa que, por um processo osmótico, quando entra água nas células, na cápsula desse fertilizante, ele vai liberando os nutrientes de forma gradativa. Tá? Então, prefiro usar fertilizantes solúveis ou para fertirrigação, os líquidos que o Rangel utiliza aí, e não esse NPK, que eu não sei se é o que você está falando, para frutíferas. Ok. Vai lá, Rangel. Aldaberi Rocha. Quando faço enxerto, posso deixar as plantas no sol? Aqui eu deixo. Não tem nenhuma restrição com relação a isso, não. Existe restrição a você fazer a poda recente e ela tomar chuva. Ou você está molhando a parte que... você fez a poda, né? Mas com relação ao sol não tem nenhuma restrição, não. Eu vou fazer uma pergunta aqui, Valmor, do Osmar Cavalcante, que foi para você, tá? Logo abaixo dessa aqui. Valmor, para a gente acelerar uma recuperação pós-poda de galhos bem no início do verão, qual adubação devemos identificar, intensificar para ela ter o máximo da sua floração quando formados os galhos? Osmar Cavalcante, pro Valmor. Bom, Osmar, então assim, como a gente tinha falado antes, o ideal é você nutrir a planta antes da poda. Mas se você já podou, também não é o fim do mundo, não. Você pode recuperar. Eu acho até que o Rangel tem um item no catálogo dele aí, que se não me engano é o arranque. Né? Mas se você quer... Dá logo uma startada. Agora, sim, muito se fala sobre a floração que tem que ter fósforo. Né? É fato. Mas não é só o fósforo que vai resolver. Né? É um equilíbrio de nutrientes, tanto N, quanto P, quanto K, como magnésio, como cobre, enfim. Você não precisa sair comprando tudo isso, não, viu, gente? Não tem estado nenhum de fazer isso, né? Tem os kits, por exemplo, do Rangel vende, tem produtos no mercado, o Forte Flores, por exemplo, que é bem equilibrado, para o cultivador caseiro é interessante, né? Para começar bem, e aí você coloca depois. O que ocorre é que se você usa e nutre a planta antes da poda, ela responde rápido. Né? Se você começa a fazer depois, ela vai demorar um pouco mais para fazer isso, né? E tem uma coisa que eu queria aproveitar para falar, Rangel, que eu falei no vídeo, é que você pode programar a floração da sua rosa do deserto. Eu não sei se o pessoal que está aqui, todo mundo assistiu o vídeo inicial, mas eu vou repetir rapidamente o que eu falei no vídeo. Então, no Natal vai chegar os parentes todos aqui. Hein?
e a gente quer que tenha flores no Natal. Olha, você pode marcar de 3 meses a 3 meses e meio a poda antes dessa data que você quer a floração, desde que a planta seja bem nutrida e você esteja na época quente, adequada para a poda, viu? E respondendo rapidamente a Roseli, chuva tem em todo lugar. Ela pergunta se a gente pode deixar a planta na chuva. Eu tenho parte do meu cultivo, que a Maurinho fez até um vídeo lá, com o drone, que pega chuva direto. A questão toda é o substrato. Se o substrato é um substrato que, quando a água entra, escoa rapidamente, dá para deixar na chuva. Tá? Mas se você está com dó, não tem problema de você puxar para dentro, puxar com área coberta, viu? Deixa eu só complementar essa coisa da chuva, é interessante. Chuva, para quem cultiva rosa deserto, geralmente, ou quase sempre, é um problema. Há uma vertente, ou há uma turma que fala, está chovendo aí, faz até a dança da chuva. Dança da chuva, está chovendo, vamos botar as plantas para fora, porque é bom. E tem a turma do deixar disso, pelo amor de Deus, está chovendo, pega as plantas e bota dentro de casa. Obviamente que chuva às vezes é um problema, saindo um pouquinho do tema, porque muitas vezes você termina perdendo um botão, você perde florada, não é? Por aí vai. Então daí é o cuidado pessoal querer levar a planta para dentro de casa. Eu só dou um conselho, cuidado com o peso do vaso, porque às vezes você leva a planta para dentro de casa e você termina indo para o hospital. Então é meio complicado levar todas as plantas para dentro de casa, como o vovô falou, sempre que chover. Então, uma outra planta que você queira preservar, ou estou com os botões, é uma planta mais sensível, você isso. Vai levar para dentro de casa, até porque você quer usufruir da beleza daquelas flores, a gente entende perfeitamente isso. Mas, se suas plantas estão em um substrato, como o Valmor falou, que ele é altamente poroso e drenante, não há problema nenhum que você deixe essa planta tomando chuva. Obviamente que, se essa chuva se prolongar, como aqui em Salvador, tipo durante 15 dias, uma semana, 10 dias, você então começa a se proteger. Não sei se você vai levar ela para dentro de casa ou vai botar um bocado de guarda-chuva do lado de fora. Mas aí talvez você tenha algum problema e você vai entrar com um protocolo de fungicida ou vai tratar pontualmente caso você tenha algum problema. O pessoal está perguntando aqui, vou deixar para o Rangel responder, que ele fez até um experimento num vídeo dele, mas o Valmor também vai responder também, a respeito de qual o melhor substrato para você plantar as estacas que são provenientes das podas. Eu planto em areia, eu planto no substrato, eu planto em que eu planto, afinal de contas, ou em que local, ou em que substrato, ou em que tipo de terra ou solo tem o melhor resultado. Vai começar quem? O Valmor ou o Rangel? Vai o Valmor? Deixa eu passar. Olá, Rangel. Rangel? Então, Rangel, está contigo, meu amigo. Bom, beleza. Eu quero só complementar essa questão aí das plantas na chuva. E uma coisa que a gente tem que observar também, uma coisa importante, é a idade da planta, né? A planta, eu observo que quanto mais velha ela for, mais lignificação ela tem. Ou seja, ela suporta melhor uma densidade maior de chuva, não só de chuva, mas de umidade. O que eu não sei se o Valmor e a Maurinho têm esse problema, mas quando tem mudinhas que estão recém-germinadas, mesmo elas estando cobertas, quando aumenta a umidade do ar, você nota o surgimento de fungos na parte superior, que eles isso. Têm que vir sendo tratados. Isso significa que essa planta ainda não tem lignificação, ela ainda está com a estrutura celular dela como um bebezinho, que não pode estar tendo contato nos primeiros dias com adultos para não estar tendo uma chance maior de contrair doenças, até ele ser totalmente vacinado, né? Aquele primeiro período de vacinação, com as plantas funcionam da mesma forma. Professor Valmor, depois eu respondo a pergunta. O que é que você diz com relação a isso aí? Tem sentido? Todo sentido. Contigo, lá, isso mesmo. Conversa? Não, é isso mesmo. Pronto. Todo sentido. Perdão. Pode falar, professor. Voto com o relator, e é isso mesmo.
Deixa eu botar aqui a ordem na coisa, porque a gente se perdeu um pouquinho. Na verdade, a gente estava falando sobre, respondendo a questão do enraizamento das estacas, em que tipo de solo ele fica melhor. A gente já terminou se perdendo um pouquinho, mas vamos voltar aqui para o trilho. Vou voltar então para o Rangel para ele responder. E aí a gente passa a bola para o vovô. Eu vou responder. Vou responder aqui. Então, o que é que acontece? Eu já fiz aqui experimentos. Na verdade, estaca eu não tenho o menor cuidado, tá, pessoal, no plantio. Eu acho que é por isso que comigo dá certo quase 100% que eu planto. Eu falava com o pessoal que eu planto até no cimento e dá certo. Aí o pessoal, não, mas tem que ter alguma coisa que você faça. Não, você tem alguma coisa que você faz. Então, eu fiz um vídeo lá no canal, vocês podem estar olhando, que foi um teste para mostrar que realmente não faz diferença alguma. Em um pote eu coloquei substrato Carolina, em outro pote eu coloquei topstrato, em outro pote eu coloquei o substrato que eu faço a mistura aqui, como o Valmor também faz a mistura do substrato dele, a gente compra as matérias-primas e faz a mistura, né? Depois de muitos testes e vários testes que a gente vem fazendo, errando e acertando, né, Valmor? A gente toma muita porrada para chegar numa fórmula. E o outro eu fiz com terra, né? Aquela areia, né? Só que eu não utilizei a areia de construção, né? Eu preferi comprar a areia de filtro de piscina, que ela já vem tratada, né? Contra fungo. Que essas areias que vêm da areia de construção, às vezes o cachorro faz os trabalhos deles ali, é uma areia que não tem nenhum tratamento, você termina trazendo fumo para os seus galhos. E aí o que é que eu faço? Eu, quando estou fazendo enxerto, como eu estou fazendo aqui agora, eu vou jogando os galhos no chão. Então eles chegam a ficar ali por uma semana secando, sem nada, não coloco cola, não coloco nada. Ele fica ali secando. E quando eu acabo os enxertos, eu olho os galhos que estão mais maduros, que isso vai fazer toda a diferença no enraizamento dos seus galhos. Não adianta você pegar um galhinho molinho daquele que ainda não tem lignificação, ele novinho, que ele pode pegar, não estou dizendo que não pegue, mas ele tem muito mais chance de não ir para frente. Ou ele secar ou ser abatido por fungo, né? Então, eu fiz esse teste nos quatro substratos, ainda não postei o resultado, mas já postei no meu grupo, e a Mauri já viu. Todos já estão com brotação, vários já estão com flor, coisa de não tem 2 meses, a Mauri, que eu fiz. Então, o que, de fato, faz a diferença, no meu entender, com relação ao plantio dos galhos, não é nem, na verdade, o substrato que você vai usar, mas sim esse cuidado de você deixar secar a planta, os galhos, né, para depois você plantar. Se você planta ele úmido, a planta ainda não conseguiu fazer aquela selagem embaixo. Então, eu queria passar agora para o Valmor, para saber como é que ele faz lá. É isso aí, Rangel. Você falou tudo aí. O importante é que o galho que você vai, se você pretende fazer uma estaquia, que é o que a gente chama, que é um enraizamento para, quem sabe, gerar uma nova planta, que ele esteja selado, onde foi feito o corte da poda, na parte de baixo, tem selado, né? E o selado significa você naturalmente deixar ele 2, 3, 4, 5 dias à sombra, para depois então colocar ele na areia, na terra, onde for. Você pode usar cola também para acelerar o processo, funciona, né? E não tem muito mistério. Agora sim, o percentual de pegamento depende muito da umidade, da saudabilidade do galho e tudo mais, né? Eu particularmente não faço muito, mas de vez em quando eu brinco um pouquinho. Quando tem um galho grosso, uma planta grande, pô, eu fico doido para fazer estaquia com ela, para fazer um bonsai, alguma coisa com ela. O Ivan Antônio, bom, respondemos para você, viva. O Igor Vinícius pergunta: posso usar os mocote em mudinhas novas há cerca de um mês? Pode, Igor. Sim. A questão é a quantidade de os mocote de fertilizante que você vai usar. A quantidade de fertilizante e a quantidade de um ser humano de remédio que toma, a diferença entre o que vai fazer bem e vai fazer mal é a quantidade, sim. É.
Então, assim, a gente costuma usar uma colher de sopa rasa para um litro de substrato de osmocotes. Se essa mudinha está num copinho de café pequenininho, por exemplo, você tem que usar uma colherinha de cafezinho. É marco suficiente para ela, para poder usar. Viu? E vou responder uma outra pergunta aqui. Eu acho que eu me perdi aqui. Sou de Lucrécia. Após fazer a poda, a planta, para desenvolver, nasce muitas folhas, ficam claras, tipo verde e amarelo. O que fazer? A planta nunca florou. Olha, aqui fico na dúvida se essa planta é uma planta que já tem uma flor clara antes, mas isso é a característica de planta mal nutrida. Pelo que eu estou entendendo aqui na sua colocação. Você está em mãos de uma planta diferenciada, que podia ser lá uma variegata, alguma coisa nesse sentido, mas também não seria verde amarelo, não, seria mais manchadinha, né? Eu acredito, Nagela, que a sua planta esteja mal nutrida. Usam fertilizantes antes da poda, e agora que você podou, começa a utilizar que ela tende a recuperar, viu? É obrigatório podar todos os galhos, ou os que foram não foram podados, pode desenvolver menos? Poda todos ou poda parte, ou como é que é? Bom, olha, quando você vai fazer uma poda, o ideal é que você olhe para a planta, imagine aquilo que você queira de resultado. Então, você olha para a planta e diz, ó, vai ficar de frente para mim sempre assim, desse jeito aqui. Eu quero cortar num formato de guarda-chuva, sabe? Mesmo que tenha um galinho aqui do lado esquerdo, que fique dentro daquela linha que você imaginária traçou, corta a pontinha dele pelo menos, sabe? Para responder junto com os outros, tá bom? Então, o ideal é podar tudo junto, nem que seja um pedaço pequeno. Passa a bola. Quer falar alguma coisa, Rangel? Deixa eu só falar aqui duas coisinhas que o pessoal está perguntando. Eu vou, na verdade, passar a bola para vocês. Existe aqui uma dúvida de algumas pessoas em relação a qual a idade mínima ou qual o tamanho mínimo de uma planta para ser podada, tá bom? É uma pergunta que já teve aqui umas três ou quatro pessoas que podaram, ou que perguntaram. E eu estou vendo muitas perguntas que a resposta é a que você deu anteriormente, que é falta de nutrição na maioria das vezes. Então, você tem pessoal falando de galhos muito finos, de brotação que não segura botões. Então, na maioria das vezes, não sempre, obviamente, mas está muito relacionado à nutrição de planta. Eu vejo algumas pessoas que gostam muito, e nada contra, da adubação natural. E você tem que tomar muito cuidado, porque às vezes falta muito nutriente, a depender do que você coloque de natural na sua planta. E você não vai conseguir. Às vezes você já viu, às vezes, uma planta muito pequena que solta um buquê de botões e ela não tem estrutura para segurar aquele buquê de botões. Ela não é impossível. Está aquém dela. Ela não vai conseguir nunca. Então, às vezes, você tem que esperar um pouquinho a sua planta chegar numa maturidade maior para que ela lhe dê essa resposta de floração que você está querendo. Quanto a podar a planta, bom, eu prefiro não responder, porque eu podo planta aqui com 2 meses, com 1 mês. Tem 6 folhas, eu tiro logo 2, então eu não sou a pessoa mais indicada para responder isso, senão vou ter que botar mais um balde para parar a lágrima do pessoal aqui. Eu vou passar isso aí para o Rangel e para o Valmor. O Rangel está com você aí. Como é que você está podando essas plantas? De quanto em quanto tempo pode podar, meu filho? Então, Mauri, eu estou vendo a hora, meu amigo, de você podar a semente. Então, aqui, como uma boa parte das minhas mudinhas pequenas destinam para fazer cavalo, né, para enxerto, então não, porque para a gente que vai fazer enxerto com a planta, o ideal é que ela tenha um único galho, né, na hora da limpeza, para não ficar com muitas cicatrizes, né? Mas eu vou responder aqui a pergunta da Ana Lúcia. Ela fez uma pergunta aqui. Uma raiz ficou podre, recheirei e coloquei cola. Quanto tempo replantar? Isso está diretamente relacionado ao sucesso da sua poda, tá?
na área de agrícola, né, do país. Você colocou cola, eu aqui deixo pendurado no varal, isso eu aprendi assistindo os vídeos do Valmor, quando eu comecei, era minha fonte maior de informação era o canal do Valmor, então eu tiro essa planta do solo, lavo, tiro a parte podre toda, até encontrar a parte limpa, branca, onde as células não estão necrosadas, né? Passo a cola e ela fica no varal. Aqui eu deixo pelo menos uma semana essas plantas no varal, entendeu? E uma outra pergunta aqui que eu achei interessante é do Carlinhos Corretor, que está sempre participando em todas as lives. Já é nosso sócio aqui e lá no canal Anjo Rosa do Deserto. Tem como desintoxicar a planta quando erramos a mão na adubação? Eu vou repetir o que Valmor falou. O interessante é que você use adubos que sejam de liberação lenta, os chamados adubos inteligentes. Existem várias marcas que produzem esses adubos. O Osmoscote é uma fórmula americana, que é quem, na verdade, criou esses adubos inteligentes, chamados de Osmoscote, foi uma indústria americana. Mas hoje, aqui no Brasil, já temos várias indústrias produzindo esses adubos inteligentes, entendeu? Então, assim, quando você erra a mão, a maior chance de você errar a mão na adubação é quando você usa o que o Valmor falou que não indica, e eu também não indico, o NPK, que a liberação dele é de uma vez só, entendeu? Então, você tem que ter muito cuidado se for usar esse tipo de adubo, mas se você notar que errou, a primeira coisa é você tentar retirar o mais rápido possível, né? Para você ter alguma chance de salvação. Mas o ideal é que você não use adubos que sejam tão agressivos, que tenham a liberação tão lenta, porque a rosa do deserto ela não se toma, né? E sua grande parte é formada por água. Então, a chance de apodrecimento e daí vir um ataque de fungo e bactéria é iminente. Então, eu devolvo aí para o Amaury ou para o Valmor. Tudo bem, deixa eu fazer aqui uma... Responder rapidinho aqui também, está fora do tema, mas aí já teve mais de duas perguntas que... Mais de algumas perguntas, algumas pessoas fizeram a minha pergunta. Germinação em papel, em algodão, em substrato, em quê? Eu só semeio em substrato, não semeio nada em algodão nem papel. Nós conversamos isso a respeito disso ontem, se eu não me engano, na live de Rangel. Eu acho desnecessário, é dois trabalhos, você tem que plantar no algodão, tem que tirar, você vai criar microfissuras no sistema radicular da sua semente. Né? E falando nisso, gostei, viu, Rangel? Estou começando a pensar de como é que eu posso podar a semente. Acho que ela já vai sair com a poda apical. É uma coisa boa, viu? Não se preocupe não que eu vou achar essa resposta aí. Doutor Valmor vai responder aí, passando para você. Sabe que às vezes eu me perco aqui nos comentários, eu gosto de prestar atenção em tudo e acabo me perdendo. Agora sim, perguntaram aqui, podei e logo depois começou a chover, vou perder minha planta? Não. O ideal é se você, entendeu? Aí cada um tem, como nós, eu, Rangel, aí a gente tem estufa, área coberta, a gente pode podar sem medo da chuva, né? Mas quando eu não tinha, isso aconteceu anos atrás, eu dava uma olhada no Clima Tempo, que é um aplicativo que você baixa no celular. E eu já olhava se por uns, daqui uns 2, 3, 4 dias ia chover ou não. Então, não vai chover, podava, sabe? Tranquilo. E aí nem botava nada, nem canela, nem cola, nem nada. O sol resolve, sabe? Agora, você acha que vai chover, alguma coisa assim, ou não poda. Ou você faz a poda e logo passa uma super bonder, ou passa aquela cola escolar, sabe? Para criar uma película para selar logo o corte. Aí você vai dormir tranquilo, não tem preocupação. É com nada, né? Só para complementar a resposta de Angel, que a Maria estava perguntando, alguém perguntou sobre a idade, né? A idade da planta para podar. Olha, eu acho que toda poda ou tudo aquilo que você vai fazer na planta tem uma motivação ou tem um objetivo final. Então, por exemplo, eu planto lá 1.000 sementes. Né?
Vou falar do cultivador caseiro. Ele planta as 30 sementes. Pronto, nasceu as 30. Ok. Com mais ou menos 3 meses, você começa a olhar e entender o que vai acontecer com aquelas plantinhas. Umas começam a colocar 2, 3, 4 galhos. Uma só tem um espetinho, só um galho. E aí você começa a observar. Você tem que ter em mente aquilo que você quer. Vamos lá. Eu quero, no meu jardim, plantas que tenham muitos galhos. Mas a maioria dessas 30 sementes nasceram só um galho. Com 3 meses, nada impede que você venha com um estilete, com um bisturi, com uma lâmina, né? Feita asepsia com álcool 70 lá, e você corte o galho principal, que a gente chama de poda apical. Né? Então você vai, quando corta ele, você vai estimular aquela planta a gerar novos brotos dos seus meristemas, que a gente chama aqui nada mais é do que a gema, e dali sairão novos brotos. Então eu tenho um objetivo. O meu objetivo é gerar mais galhos. Né? Então, e a poda é diretamente ligada a isso. Não, não tem muito. Eu respeito pelo menos os 3 meses. Né? Mas a poda é isso, é ter um objetivo final ou uma necessidade. Que pode ser uma pequena doença, um pequeno funguinho, uma pequena ponta de podridão. Então, se você tem esse objetivo final, eu, sinceramente, a partir dos 3 meses, eu estou cortando, viu? Eu vou complementar. O Ivan Antônio estava falando que achou que essa resposta não ficou muito bem respondida, mas acho que você agora complementou bem. É exatamente isso, Ivan. Na verdade, não existe uma época certa para você promover, uma idade para você promover essa poda. Você vai promover a poda a partir do momento que você entenda o que você quer dessa planta, como o Vovô falou. Pô, eu quero uma formação de copa maior, então ela necessita ser podada. Não, eu estou criando aqui 50 cavalos, não tem necessidade nenhuma dela ser podada. Não é? Então depende muito do que você queira para a sua planta. O Valmor respeita a idade de 3 meses, de 3 meses mais ou menos. Eu já vou um pouco mais cedo. Né? Eu acho que quando ela tem, no meu caso, quando ela tem aí 5 pares de folha, eu passo o canivete nela rápido. Né? Não espere esses 3 meses, né? Para mim, eu já corto logo ela ali. Estou pensando na poda de semente agora. E aí fica mais fácil. Mas entenda bem, a poda é uma decisão sua, como a gente falou no início do vídeo. E quando você descobre exatamente o que é que você quer desta planta. Tá certo? Fica mais fácil assim. Ethel perguntou, Ethel é lá do grupo também, está sempre acompanhando as nossas lives. Um beijo, Ethel. Ela pergunta se eu posso fazer ao mesmo tempo a poda radical de raiz e a poda dos galhos. Né? Então eu diria o seguinte, Ethel, você deve fazer, né? Nem você pode. Nesse caso, você deve, porque a planta vai... Imagina a quantidade de energia que a planta vai gastar para manter todo esse sistema de galhos e folhas sem a raiz, que você podou a raiz, você tirou a raiz. Então, esse é o momento onde a planta vai entrar em dormência para se manter viva. Tá? A planta muitas vezes entra em dormência para guardar energia para se recuperar. Então, se você pega, tira, você fecha a boca dela, você cortou as raízes, e deixa toda a estrutura aérea dela, ela vai ficar meio triste com você. Mas eu vou passar aqui para o Valmor também, porque ele tem uns vídeos de poda radical, que são muito bons também. Gente, olha só, do descritivo desse vídeo, após o fim da live, tem lá todos os contatos do Valmor, tem o canal do Valmor, tem o canal do Rangel, tem o Instagram dos dois, tem o Zap, enfim, tem tudo, tudo lá. Vocês vão poder depois conhecer o canal deles também. Assinem o canal, se inscrevam no canal deles. Sigam, porque são realmente pessoas que sempre ajudam, sempre estão dispostas a dar uma contribuição, né? A tirar as dúvidas. Então é bem interessante que a gente prestigie eles também. Vou passar aqui para o Valmor, porque com certeza ele tem algo bem interessante para colocar em relação à pergunta da Eva. Não, é isso aí. Assina embaixo do relator. Volta com o relator. Então vou passar para o Rangel. Só para... Diga. Só para complementar. A planta é um ser vivo. Um ser vivo absorve mensagens. Quando você corta a boca dela, que é a raiz, como você bem colocou aí,
ela recebe uma mensagem: opa, peraí, tem qualquer coisa acontecendo comigo aqui, sabe? A mensagem que ela recebe é essa, né? Então, você tem que complementar essa mensagem. E eu me lembro que tem uns vídeos de Portas Radicais, até antigos, que estão lá no vídeo, precisa até fazer outros, atualizar, em que eu... Poda os galhos também, né? Porque, afinal de contas, quando você tira as folhas... E agora o ideal não é tirar as folhas, sabe? O ideal é você pegar naquele cabinho que tem no meio da folha e cortar a rente, não arrancar a folha. Você cortar ali próximo ao galho, sabe? Não arrancar. Até para você não ferir o meristema, que é aquela gema que tem ali, tá? Esse é o ideal. Então você acaba mandando uma mensagem para a planta: ó, dá uma parada aí que aconteceu alguma coisa aí, eu vou ter que se reestruturar. Essa seiva que eu ainda tenho aqui, vou ter que identificar para onde eu vou mandar ela aqui para a gente sobreviver. É essa mensagem que a planta recebe, de maneira grosseira falando, né? Então, sim, deve, como a mamãe falou. Cortou embaixo, corta em cima tudo, deixa um toquinho, né? E aí vem aquele processo de selagem, ou de fungicida também, cicatrização, como o Angel falou, para então ela voltar lá para o habitat natural, que é o substrato, e aí começar o enraizamento do radier dela, né? Essas são plantas que custam mais caro, que é uma pessoa que falou isso antes, porque é um risco envolvido, né? Quando você pega ali 200 plantas para fazer poda radical, já isso que significa cortar totalmente na linha ali do caldex e a parte aérea, o produtor tem risco, né? Você diminui você atrasa o crescimento da planta. Então, a planta vai ficar mais tempo lá na bancada, ocupando espaço e tudo mais, e o risco de perder a planta, né? Mas não é só isso. Depois, essa planta vai crescer um bocado de raízes. Aí você vem, olha para ela, escolhe as raízes que você vai deixar, sabe? Cresce, depois você corta de novo. Então, é um trabalho de anos, às vezes, com uma planta, né, Rangel? Para você poder ter o resultado. E é por isso que essas plantas custam mais caro, viu? Matora tudo. É com você, Rangel. Com certeza. O que o Valmor falou é verdade. O risco envolvido é muito grande, né? Você está indo para um extremo, né? Uma poda extrema, que ela vai ter que recomeçar do zero. Eu queria chamar a atenção aqui do pessoal que está aí nos acompanhando na live, dois detalhes importantes. O pessoal está colocando a hashtag aqui nos comentários da live no YouTube. As hashtags marcando as pessoas devem ser lá no Instagram do Salvador Rosas do Deserto, pessoal. E uma outra questão também, eu vi uma pessoa aqui se desculpando por fazer a pergunta fora do tema. Pessoal, na verdade aqui existe o tema do debate, mas a gente está aqui para tentar tirar dúvida de vocês, independente do tema, tá, pessoal? Se puder ser no tema, beleza. Mas a gente vai tentar não deixar vocês com dúvida, tá? Como aqui o Rodrigo Lira perguntou: tenho enxerto de rosa do deserto de 8 meses, mas minhas rosas apresentam galhos muito, muito finos, poucas folhas, e quando boto o botão, ele geralmente aborta. O que fazer para melhorar isso? Então, Rodrigo, sua planta aí, ela está com alguma deficiência nutricional, tá? Então, isso aí está diretamente ligado ao tipo de substrato, muitas vezes, que você está usando, e a adubação que você está usando nesse substrato. Então, seria bom você estar revendo isso aí, essa questão da adubação. Tem uma outra pergunta aqui do Omar Cavalcante, que é direcionada para o Valmor, mas eu vou tomar a liberdade, professor, de responder. Qual a frequência mínima da adubação foliar para uma planta adulta e uma muda recente, tá? A adubação foliar, pessoal, ela é qual é a diferença da adubação no solo para a adubação foliar? A boca da planta está virada para baixo, tá? Ela se alimenta pelas raízes, né? A adubação que a gente faz de macro e micronutrientes, se você usar só o NPK mesmo nas formulações de liberação lenta, os adubos inteligentes, você vai estar dando só macronutrientes para a sua planta, tá? Você precisa olhar
E esses adubos inteligentes, eles têm também os micronutrientes. E aí você pode estar complementando, no caso aqui do quiche, né, tem macro e micronutrientes. Você, adubação foliar, na verdade, é como você pegar uma injeção e colocar na veia do paciente, tá? A boca da planta é a parte da raiz e a adubação foliar, ela começa a agir após 30 minutos, tá? Pelo menos essa aqui, do quiche. 30 minutos após a aplicação. E de preferência você aplique esse tipo de adubação foliar do final da tarde para a noite, porque é o período onde a sua planta vai estar fazendo mais troca gasosa pelos estômagos, né? Ela vai estar liberando oxigênio absorvendo o gás carbônico, né? E junto com aquela evapotranspiração. Então, você maximiza essa adubação. Então, pelo menos uma vez por semana, você usando a indicação correta, né? Tudo é como o Valmor falou, todo tipo de nutrição. A diferença entre o remédio e o veneno é a quantidade que você vai empregar, ok? Então, eu vou devolver aí para a Mauri. Vamos lá. O pessoal está perguntando aqui sobre poda de beliscão. A poda de beliscão nada mais é do que uma poda apical, é a mesma coisa, tá bom? Só que você usa a unha para tirar aquela formação das últimas folhinhas, e a foda apical é a mesma coisa, no frigir dos ovos é a mesma coisa. Qual é a vantagem de se promover a poda apical ou a poda de beliscão, também estão perguntando. A vantagem ou desvantagem, ou seja, não sei como é que você vai ver isso, na verdade você promove essa poda para ganhar galhos, né? Como o Valmor já falou, como o Rangel já falou, como eu estou mostrando aqui. Então, quando você termina tirando a parte apical de sua planta, você força ela a procurar um outro caminho de crescimento. Nesse outro caminho de crescimento, possivelmente você consiga um número maior de galhos. Então, quando você promove a poda de beliscão, a poda apical, né, o que acontece com a planta é que ela tende a emitir novos galhos e mais galhos, ok? Não significa que ela emitirá mais galhos. Eu fiz um vídeo, está lá no canal, que a gente fez um experimento bem incipiente com três plantas, onde nós fizemos uma poda apical e retiramos todas as folhas, uma poda apical e deixamos todas as folhas, e uma poda apical onde tiramos parte dessas folhas. Isso daí é interessante, esse relato, porque sempre que você deixa folhas na sua planta, que você seja numa poda apical ou em qualquer outro tipo de poda, você está dizendo para a planta o seguinte: olha, nós sofremos uma mutilação em uma parte do nosso sistema, num galho. Nós temos que recuperar este galho ou buscar outros galhos. Então, quando você deixa essa opção em aberto, às vezes acontece daquele galho que você poupou não nascer nada. Por quê? Porque ela redirecionou toda a energia para o resto do sistema aéreo dela. Então, se você poda todos os galhos e retira todas as folhas, você não dá alternativa para ela. Então, a tendência natural é que surjam novas brotações em todos os galhos. Tá certo? Então, a vantagem da poda apical ou poda de beliscão é ganhar estrutura de copo. Ok? Valmor, tem alguma resposta, tem alguma pergunta aí, ô Rangel? Deixa só complemento. Deixa eu só terminar, só falar rapidinho uma coisinha aqui. Gente, daqui a pouquinho a gente está partindo para o sorteio. Como o Rangel falou, basta você entrar no arroba Salvador Rosa do Deserto. Você vai pegar a última publicação, que é exatamente referente a esta live, e vai botar lá hashtag Rangel Rosas do Angel Rosa do Deserto. Você vai estar concorrendo ao kit da Angel, kit de nutrição total. Ou nesse mesmo local, você pode colocar também, pode colocar as duas, hashtag Valmor Adenio, e você vai estar concorrendo aos kits de semente do Valmor, tá certo? Então não adianta te botar aqui, tem que ser lá, tá bom? E por que tem que ser lá? Porque a gente tem que ter uma forma de fazer o sorteio e que essa forma de sorteio seja muito idônea, seja muito transparente,
para que não fique restando nenhum tipo de dúvidas, né? Olha, será que foi, que não foi? Então, por isso que a gente está escolhendo esse tipo de sorteio, tá bom? Mas, se, como eu falei anteriormente, eu vou falar novamente, se alguém tiver sugestões, depois pode encaminhar para a gente, que a gente pode tentar ver outra forma de fazer esse sorteio, desde que seja também uma coisa prática e que seja transparente, tá bom? Vamos, estou passando a bola então para você, meu querido. Só quero complementar só o beliscão. Eu não tenho certeza, mas talvez até tenha um vídeo meio antigo lá sobre o beliscão. Estão me ouvindo bem? Estou ouvindo bem. Deixa o beliscão para a namorada, para a esposa e tudo mais, sabe? Vamos usar uma lâmina limpinha, não o dedão, tá? Que é melhor. O beliscão com a lâmina, viu? Só essa observação. Sobre a lua, é uma pergunta nova, nós já falamos aqui, eu uso a lua para tomar um vinho com a minha esposa, não uso a lua para nada nas rosas zero, respeito, mas eu não vejo necessidade. O Jocelys Franco pergunta, posso usar chorume de composteira na rosa deserto? Pode, mas tem que tomar cuidado com uma coisa, o chorume... Composteira, para quem não sabe, é uma caixa com furos onde você coloca lá resíduos de alimentos não cozidos, não restos de comida, como arroz, feijão, casca de tomate, casca de ovo, casca de goiaba, folhas de alface, e ele fica lá com um pouco de terra, as bactérias e os micro-organismos lá decompõem. Nesse processo, um dos resíduos é o chorume, tá? Rico em nitrogênio. Então, tem que tomar cuidado. Pode usar. Mas o ideal é que esse chorume que você tem aí, e não a parte da matéria orgânica que está ali, tá? Falando só o líquido, que é o chorume. Você pega ele e dilui em 10 partes. Então, se você usar 100 ml de chorume, você tem que ter no mínimo 1 litro d'água diluído esse chorume para, então, utilizar. Tá? Dá para usar tranquilamente. Já usei um tempo, funciona bem. Não é suficiente, porque ele não tem alguns outros ingredientes que é necessário para rosa deserto. Segue o bairro. Rangel, quer complementar alguma coisa? Não, com relação a isso aí, não. Eu voto com o relator, com certeza. Mas eu quero responder aqui uma pergunta da Arlete Paisagismo. Ela fala aqui, eu tenho uma rosa do deserto em que tem manchas de mofo nos galhos. Tenho feito podas com a esperança dela limpar os galhos. Posso fazer isso? E aqui embaixo ela fala, muito mofo nos galhos, vivo podando. Então, Arlete, já que você está repetindo essas podas e a planta continua apresentando mofo, eu te sugiro a fazer uma complementação com fungicida sistêmico. Não é? Que você vai estar ajudando o sistema imunológico da tua planta a combater esses fungos, né? e bactérias, no caso que você está dizendo mofo. Então, vale a pena você fazer isso aí, ok? Amaury? Pronto, vamos lá. Deixa eu ver o que, é que tem mais aqui de perguntas. Já estamos chegando quase no fim da nossa live. E aí, eu estou passando para você, Valmor. Augusto Ribeiro. A planta que foi feita uma poda apical vai florir mais tarde do que a que nunca teve uma poda? Sim. Em geral, acontece isso. Mas vou criar um cenário aqui para poder ficar bem respondido, acredito eu. Eu já observei, aí depois o Rangel fala um pouquinho aí, que as plantas com 3 meses, que é quando eu faço a poda apical, ela retarda um pouco a floração em relação às outras, mesmo nutrindo igualmente. Tá? É algo que eu tenho percebido. Agora, essa questão, né? Atrasa um pouquinho, mas tem um benefício de ter mais galhos, né? Então, é a escolha daquilo que a gente falou antes. Eu tenho um objetivo. Que objetivo eu quero? Eu quero que quando eu florir, tenha mais pontos de flores, melhor atrasar um pouquinho e podar, do que ter um galhozinho ou dois só, que também é legal, dependendo, né, do seu gosto e da planta. Viu? Isso aí é para o Augusto Ribeiro. Com você, Rangel. Com você, Rangel. Eu vou votar novamente com o relator e complementar.
que isso aí se dá também na educação financeira, né? Você quer ter hoje R$100 para gastar ou você prefere guardar esses R$100, aplicar e ter R$300 um pouquinho mais na frente para aplicar? É simples, acontece. Você pode gastar o 100 agora, que não pode dar para ver logo a flor, ou investir na poda que um pouco mais para frente você vai ter os seus R$300, suas três flores, pelo menos. Três vezes mais, não são três flores. Aqui o Igor Vinícius está perguntando, fiz minha primeira poda recentemente, mas logo em seguida começou a chover, aqui na minha cidade, Feira de Santana, meu conterrâneo, também as minhas estão tomando chuva. E desde então vem chovendo praticamente todos os dias, com o risco de perder a planta. Eu aconselho aí, nesse caso específico, você recolher sua planta para um lugar coberto, né, já que você fez a poda recente, para você estar evitando a contaminação por fungos e bactérias, tá? De antemão também já tenta aplicar um pouquinho de fungicida sistêmico, né? Uma outra pergunta aqui da Cristina Costa. Quando tenho vários enxertos num cavalo só, devemos ter uma adubação diferenciada? De forma alguma, Cristina, a sua planta, o seu caldex, né, que está ali com multi-enxerto, né, o que a gente chama de multi-enxerto, ele vai estar nutrindo da mesma forma. Então, você precisa deixar aquele caldex bem nutrido, que ele vai distribuir certinho. Não vai entregar nada mais e nada menos para cada galho. Vai dividir certinho. Volto com a Mauri aí. Certo. Aqui tem duas perguntas também interessantes. Inclusive, uma que está fazendo é o nosso amigo Calfe, o César. César, um grande abraço, meu querido. Bom ter você aqui. O César, ele faz um relato e depois a gente eu gostaria que vocês comentassem. Ele diz o seguinte, que muitas vezes ele faz a remoção das folhas, como se fosse uma poda foliar. E que, com isso, ele nota que o caldex ganha um volume maior. E fala também que ele vê muitas plantas orientais sem folhas, só com os galhos. César, deixa eu te falar uma coisa. Eu realmente vejo muitas plantas orientais sem folhas. Eu, inclusive, acho que eu tenho duas ou três aqui em casa. Porque algumas plantas dessas, eu posso estar enganado, inclusive peço que os amigos falem a respeito, elas simplesmente, acho que é uma característica delas, elas não seguram muitas folhas, não. Elas vão crescendo, vão soltando as folhas e vão dando um salto para cima e vão largando aquelas folhas como se estivesse querendo galgar um ponto mais alto, mas as folhas vão ficando no caminho e lá em cima só vai ter realmente flores. Eu não sei como é até uma curiosidade minha, Valmor e Rangel. Nesse caso dessas plantas que simplesmente ficam peladas, digamos assim, sem folhagem, não é? E também fizeram uma pergunta lá em cima. Uma vez que você pode, venha fazer a poda dessa planta, é necessário deixar algumas folhas para que seja feita a fotossíntese? Nesse caso, não. Mas e essas plantas que não têm praticamente folha nenhuma? Como é que é? O crescimento é mais lento? Como é que elas se portam na questão da poda? Vou passar aí para a bola para vocês. Vai com o Valmor ou vai com o Rangel? Estou passando para o Valmor e depois ele passa aí para o Rangel, ok? Ok. Tudo pode ser uma coisa ou outra, vamos dizer assim, né? Existem plantas, sim, que têm a característica, e algumas, quando vão florir, caem todas as folhas. Fica só as flores, tá? Aí é da planta. Isso aí acontece naturalmente, é um processo da planta. E existem plantas que perdem as folhas porque podem estar mal nutridas, né? Está mal nutrida, olha, não tem energia suficiente para continuar fazendo o que eu estou fazendo aqui. Cai as folhas, não vou dizer que ela entra em dormência, mas ela diminui a velocidade de geração dos seus processos, de pegar a seiva elaborada, transformar em seiva bruta, elaborada, aquela coisa toda, né? Então, são duas coisas bem distintas. E aí é questão de você observar se a planta está bem florida e cai as folhas, tranquilo. É normal isso. Fica lindo, inclusive. Eu tenho algumas que fazem esse processo. Então, não há muita preocupação com isso, nem muito o que observar. Só a beleza dela. Se cai as folhas e não tem floração, é legal dar uma observada nessa planta para ver se ela está bem nutrida, se está com algum problema, né? Não é algo muito natural acontecer isso. A não ser que você está chegando perto do inverno, como a pessoa do sul, né?
que aí também é um outro processo em que às vezes caem as folhas. Não é todo o frio que vai fazer cair as folhas, mas é algo que pode acontecer também. Os tailandeses, lá, o pessoal lá do Oriente, da Ásia, lá, que tem até alguns amigos lá, eles têm um hábito de toda vez que eles vão fazer transplante, levantamento, e daí eles não arrancam as folhas, como a gente falou anteriormente, eles cortam, né? De acordo com o Han Adenio, que é um camarada que eu falo de vez em quando, e segundo ele, eu não tenho sinceramente essa observação em loco e essa experiência feita. Estimula, sim, o engrossamento dos galhos e, por consequência, do caldex. E quando você engrossa um galho, a base tem que aumentar para poder sustentar aquilo, né? Processo natural. Tá? E é isso que eu posso falar sobre esse assunto aí. O Rangel, está com você. Perfeito. Eu ia até complementar com isso, mas o relator já foi perfeito aí, sem nenhuma correção. Não é? Perfeito, é exatamente isso. Os tailandeses usam muito isso, inclusive nas plantas de competição, né? Você pode ver que todas as plantas de competição deles vivem com as folhas podadas, porque para priorizar que as plantas fiquem com os caldex maiores e os galhos também, e consequentemente mais grossos, como o Valmor falou. Bruno Chelos aqui, que é meu irmão, Valmor, que acompanhava seu canal lá foi meu parceiro desde o começo, e a gente assistia seu canal, está aqui falando. Ó, Maurinho, boa noite, amigo. Por favor, relembra o pessoal das regras do sorteio, se você falar mais uma vez aí daqui a pouco, e eu vou responder aqui a pergunta da Cristina Costa. Plantei várias sementes e uma por genética desenvolveu menos. Todo o ciclo da vida dessa será mais lento? Ela vai me dar flores? As flores serão mais lentas? O adubo corrige essa deficiência genética? Cristina, como você aí mesmo está dizendo, essa é uma questão genética, tá? Você pode ver que numa família de 5 irmãos, cada um vai ter uma característica diferente, né? Um mais alto, outro mais baixo. Eu vou falar dessas características porque você está tratando exatamente da questão do tamanho, né? Então, com relação à rosa do deserto, naquela mesma polinização, naquela mesma leva de sementes, então a variedade genética é muito maior, né? Você vai ter uma variedade genética maior. Com relação às floradas, isso não vai impedir que a planta te dê flor, mais flor, menos flor, entendeu? Pode ser até mais do que a outra, isso a gente não tem como prever. Agora, com relação ao desenvolvimento dela, você pode estar estimulando com adubos ou até com hormônios que existem para isso, mas é uma característica genética dela, né? Uma característica genética daquela semente. Aqui eu tenho vários, assim, que o lote todo está numa altura mais ou menos e tem aquela que está lá pequenininha, encolhidinha, né? Então vou devolver aí para o Amauri. Bom, deixa eu falar então que o seu irmão Bruno pediu, só lembrando. Para participar do sorteio, como é que ele tem que fazer? Você tem que se inscrever no canal, seguir a página do Instagram, @ Salvador Rosas do Deserto. Lá no Instagram você vai pegar a última postagem que é referente exatamente a essa nossa live e vai marcar 5 pessoas. A regra é essa, tá? Como diz, a regra é clara, né? Daqui a pouco pode, Arnaldo, não pode. Então, você tem que marcar 5 pessoas e colocar. Nós vamos ter 2 tipos de premiação. Você pode concorrer aos 2 tipos, tá bom? Então, você pode concorrer ao kit de nutrição do Rangel, que é muito bom para o sinal. O que é que você vai fazer? Colocar lá, # Rangel, o Angel Rosa do Deserto. Pronto. E o Valmor está dando os kits de semente. Então você vai chegar lá e vai colocar # Valmor Adendo. Pronto. Tá bom? Quem ganhar o kit vai poder ganhar semente. Se for sortudo, vai ganhar o kit e vai ganhar semente. Não tem problema nenhum. Tá bom?
Mas é necessário que seja feito lá no Instagram, porque o sorteio vai ser feito lá. Tá bom? Então daqui a pouco a gente está encerrando aqui e vai partir para o sorteio, tá bom? Então eu vou deixar com os amigos aí para eles terminando de responder. Enquanto isso, eu vou dar 5 minutinhos ou 10 minutinhos para vocês efetuarem lá o que vocês forem fazer do Instagram para poderem participar. Ok? Mas tem mais umas perguntas chegando aí, viu, gente? Estou passando aí, estou passando para o Valmor, que ele está. Estou vendo que ele está lendo ali as perguntas. Ele vai responder mais umas duas aí. Primeiro quero mandar um abraço para o Ednildo Torres, que é uma pessoa fantástica, espiritualizada, e ele é proprietário do Orquidário Bahia, aqui na Estrada do Coco, na Cascalheira, e dos Orquídeas. Tem uma loja virtual fantástica, orquidariobahia.com.br. Adora a Rosa Zé, também que produz lá. E, poxa vida, adoro o trabalho dele. Eu vou responder aqui a pergunta. Não tem a ver com o tema, mas vamos lá. Qual a diferença entre arábico e taisocotrano? Bem simples. Arábico é da Península Arábica. Ela é autóctone daquele lugar, ou seja, ela nasceu lá, com as características... E aí, foi batizada dessa maneira, no Arábico. A Taisocotrano, eu preciso falar um pouquinho de um lugarzinho chamado Ilha de Socotra. É bem interessante. Então, a Adenium Socotrano é originária da Ilha de Socotra. O que acontece é que os tailandeses, e por isso Taisocotrano, pegaram essa planta, trouxeram para a Tailândia e começaram a fazer misturas. Pode ter sido com um arábico, com outras plantas, e dessa mistura nasceu a Taisocotrano, que não é uma espécie propriamente dita, é o que a gente chama de híbrido, né? É pegar duas plantas distintas, de espécies distintas, fazer uma mistura com o pólen de uma em outra, e nasce uma nova espécie. Tá? E aí o camarada coloca o nome lá, eles colocaram o nome de Taisocotrano, então essa é a diferença. Aproveito para responder a pergunta, me perdi aqui um pouquinho, mas ela pergunta que as flores dela dobradas não tem pólen, se é normal ou como corrigir isso, tá? Sim, é normal. É normal até a folha simples, a rosa deserta simples, não ter o pólen, tá? Você provavelmente não vai corrigir isso, se não for uma deficiência de nutriente, você não vai corrigir isso, é da planta, pode ser um híbrido, tanta mistura, mistura aqui, mistura ali, poliniza aqui, vai sair uma que não vai ter pólen. Então ela não vai ceder pólen para você polinizar uma outra planta, mas nada impede que ela receba pólen de outra planta, tá bom? Então relaxa com isso. Vai lá, Rangel. Tem uma pergunta aqui da Fernanda Souza, mais uma vez sobre estaca, né? Eu noto que é uma coisa que intriga muito os cultivadores de rosa deserta. Ela quer saber, ela pergunta, como saber se uma estaca pode ser plantada? Na verdade, você pode plantar todas as estacas que você fizer de poda, né? Agora sim, o que eu chamei a atenção um pouco mais cedo é que as estacas mais maduras, elas têm uma chance de enraizar muito maior, porque elas têm mais lignificação, são plantas mais maduras, o sistema celular desses galhos, ou seja, da planta, ele vai estar muito mais bem formado, né? Quando você pega aquele galinho molinho ainda, você vê que ele não tem lignificação, não é um material maduro, então você vai ter muito menos chance de que esse galho enraize, né? Né, observando aqueles detalhes que eu coloquei antes, né, que o Valmor também falou, né, de você deixar secar, né, você pode estar colocando a canela ou a cola, eu aqui não uso nada, porque é muito galho, então deixar um tempo mesmo em sombra para que ela seque um pouco, né, ela faça aquela selagem, né, eu deixo aqui fazer por ela mesma, né, usando a teoria de Darwin. Então, vou passar para o Amaury aí. Deixa eu voltar aqui, que eu estava vendo aqui a coisa do sorteio. Eu vou lá, então. Você vai lá? Então, vamos. Eu vou dar uma continuidade enquanto eu estou preparando aqui o sorteio. Leandro Gomes.
Olha só a pergunta do Leandro Gomes. Ai, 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 todo mundo vai gostar agora aqui, viu? A maioria vai ficar doido. Eu nunca podei minha Denim, ela tem mais de 8 anos. Qual a primeira poda que eu faço nela? Ô, Leandro, aí você tá pedindo para levar a faca na Denim. Ó, Leandro, 8 anos sem poda, e se ela tá num vaso legal, pô, deve tá linda a planta, viu? Deve tá linda, deve tá com uma estética bem interessante. Sinceramente, eu não sei nem dizer se você deve podar ela ou não. É só observando a planta, sabe? Só olhando ela para ter uma noção. Pode ser que precise de alguma poda ou outra, de correção ali, num galho ou outro, para você deixar ela numa estética harmoniosa. E pode ser que ela nem precise de nada, sabe? Pode ser que ela já esteja linda, né? Então, aí é uma questão meio que de observar a planta, olhar para ela e sentir. É difícil de falar, Leandro, mas vamos lá que ela tem um galho espichado para o lado, assim, muito maior do que os outros. Aí pode ser que você entre com uma poda aí, aproveita e dá uma podada na ponta dos outros, mas tem planta lá que eu tenho, acho que 10 anos, alguma coisa assim, que acho que eu nunca podei também, viu? É aquela coisa que a gente falou inicialmente, né? O objetivo eu tenho para essa planta, o que eu quero fazer com ela, sabe? Responde outra aí, Rangel, que eu pode a planta do Leandro Gomes aí. Eu estou tentando encontrar aqui. Tem uma pergunta aqui para você, Valmor. Dê uma olhada aí. Eu vou fazer aqui para a pergunta do Omar Cavalcante, e aí você responde, que ela é direcionada a você. É, Valmor, a adubação de uma adubação foliar, ele ficando assim, também é absorvida pelos galhos, já que se faz uma poda de folhas para desenvolvimento do caldeirão, e maior a quantidade de seiva para floração ou mais recife? Eu não compreendi direito na colocação dele. Você conseguiu entender? Está lendo aí a pergunta? Estou lendo aqui, achei aqui. Bom, a absorção da adubação foliar, como o próprio nome já diz, foliar, né, é exercido pelas folhas. Tá? Tem umas questões técnicas e terminações e tudo mais, que não convém entrar agora aqui nesse caso aqui, mas ela é, a absorção é pelas folhas. E ainda há uma controvérsia de que ela não absorve tão bem a fertilização foliar, a dele. Tá? Mas eu não vou entrar nesse mérito agora dessa discussão. Então, pelas folhas. Né? Bom, quando você faz uma poda, você manda uma poda e essa planta acabou ficando sem folhas, vamos dizer assim, grosseiramente falando. A planta recebeu a mensagem: poxa, estou sem folha. Sem folha não faço fotossíntese. Então, essa seiva bruta que ela vai absorver pelas raízes e vai mandar ao longo de toda a planta, através da fotossíntese, você transforma essa seiva bruta em elaborada. Bom, para isso acontecer, ela precisa de folhas, que a fotossíntese dá através da absorção de luminosidade das folhas, e aí a coisa acontece. Bom, então o que a planta vai fazer? Bom, vou mandar novos brotos. Por que eu vou mandar novos brotos? Porque eu preciso ter folha para poder complementar o meu serviço. Não quer dizer que quando você tira todas as folhas, ela para com o processo de fotossíntese. De transformação da seiva, perdão, bruta. Então, o que ela faz? Ela manda mensagem, vamos fazer folhas, manda uma mensagem lá para o meristema, que é a gema. Nesse momento, nós precisamos de folhas. Para ter folhas, vamos gerar um novo broto. Um novo broto, novas folhas, e aí o processo continua. Tá? Eu acho que era mais ou menos isso que ele queria dizer. E se não for, você pergunta novamente aí, Omar. Abraço para a Luciana, lá, gaúcha, minha conterrânea. Eu sou um gaúcho que mora aqui há 20 anos, viu? É uma pergunta aqui da Natália, do Santos. A variegata pode se fazer poda apical, Amauri? Vou responder aqui pelo Amauri. A variegata, ela pode se fazer poda da mesma forma que você faz com qualquer planta, né? Sem nenhum problema. Ela vai responder da mesma forma, com as brotações, né?
O Otaliel disse que tá, essa live aqui vai bater a do Gustavo Lima. Tomara, né? Beleza. É a galera que curte o Rosas do Deserto. Cada um na sua praia, mano. E aí, Amaury, já tá pronto aí o sorteio? Porque aqui já acabaram as perguntas. Não, acabaram as perguntas. Olha só, eu já preparei aqui o sorteio. Preparei não. Já, deixa eu colocar aqui na tela para explicar como é que vai ser. Então as pessoas vão entender por que do Instagram ou por que do pouco dessa complicação. Bom, o programa que nós vamos utilizar para fazer o sorteio é um programa do próprio Instagram que se chama Sorteio Grande. O Instagram Sorteio Grande, tá tudo certo. Esse programa, o que é que ele faz? Ele vai pegar todas os comentários que foram postados no Instagram até esse momento. Eu puxei aqui agora e nós temos 372 comentários, tá bom? Yeah. 372 comentários, e vai sortear um desses comentários, tá bom? Então, o que é que vai acontecer? Nós vamos aqui em configurações avançadas, eu vou dizer aqui, ó. Nós vamos sortear um único número, que é para o kit do Rangel. Vamos começar então pelo Rangel, tá bom? Então o Rangel, a gente vai fazer o sorteio para um único kit. Então nós vamos botar aqui. Para você ganhar, você tem que ter, obviamente, a hashtag. Angel. Eu vou fazer o sorteio. Eu não entendi aí direito, Mauro. Me repete aí que eu estou voando aqui. No deserto. Ok. Você tá no acompanhando o Instagram? Não, o Facebook. Tá tudo na mesma live. Tudo na mesma live. Mas espera aí. Você quer que eu entre no Face ou no Instagram? Não, esqueça. Você tá tudo sendo feito ao vivo pela live. Tá certo? Oh. Se lembre que tem um pequeno delay. Então vocês não estão vendo porque tem um delayzinho. Então, tá, já tá, o programa já está instalado, já está sendo exibido. Né? Nós tamo, já colocamos a hashtag que é obrigatória, que nesse caso vai ser a hashtag Angel Rosas do Deserto. Tá bom? E nós vamos efetuar o sorteio. Isso. Deixa eu voltar aqui porque simplesmente ele. Eu excedi o tempo e ele voltou para o zero. Então, deixa eu voltar aqui para refazer o sorteio. Bom, mas o que vai acontecer é exatamente o que eu falei. Então está sendo aberto aqui. Nós temos 300 agora e 79, porque eu tive que puxar novamente os comentários. Estão todos os comentários aqui, tá bom? Um número vai ser sorteado. Esse número obrigatoriamente tem que ter essa hashtag que está aqui embaixo, Angel Rosa do Deserto. Ok? Então nós vamos efetuar agora o sorteio. Simplesmente mandando ele sortear um número. Sorteou aleatoriamente o André, arroba no caso, arroba Andrade, Arleide, arroba Andrade.Arleide, tá bom? Então só vou ver se a Arleide tem aqui cinco. Beleza. Está marcando cinco pessoas, deixa eu ver aqui, Arleide. Arleide. Eu acho que a Arleide não marcou cinco pessoas. Caso ela não tenha marcado, a gente vai partir para um outro número. Uma das regras era que você tinha que ter marcado pelo menos cinco pessoas, certo? Então, para ser uma coisa justa, deixa eu ver aqui de novo para não me passar. Arleide. Andrade contra a lei.
demora um pouquinho, que é para a gente ser justo. Ethel botou 1 milhão de nomes. Andrade, aqui já tem uma outra. Dois. Andrade. É, Andrade, infelizmente, só marcou 2 nomes, não marcou os 5. Aí, Andrade. Diga, meu filho. É, infelizmente a gente tem que seguir as regras, senão a gente não consegue. Então, já que a Andrade não marcou, aliás, não, ela marcou, claro que ela marcou, está aqui na minha frente, desculpe, sou burro demais. É que ela botou em um único comentário 5 nomes, tá? Oh, perdão, Andrade, eu sou realmente uma topeira. Então, Andrade, pronto, a Arleide ganhou o kit do Rangel, tá bom? Parabéns. Então, parabéns. O Rangel, você anota aí para mim, por favor. Me passa aí, como é? Arroba, Andrade, ponto, Arleide. Andrade, ponto. Arleide, A-R-E-L-I-D-E. Parabéns. Fecha aí que cortou. Vê se você tira um print da tela aí. Isso que eu estou fazendo aqui. Tira um print, amor. Estou passando aqui para você. Está aqui o print. Estou mandando esse print, inclusive, para o próprio Rangel. Manda para mim. Deixa eu passar logo o print. Apertar com ela o envio. Isso. Só lembrando, Arleide, que o envio é por conta do ganhador, tá bom? Caso você não concorde ou não queira, depois você entra em contato, a gente vai fazer, então, um novo sorteio. Então, vamos voltar aqui para nossa, para o nosso sorteio. Deixa eu voltar para aqui, tá aqui, tá, ok. Agora nós vamos fazer o sorteio dos kits do Valmor, ok? Então, vamos lá. Valmor, quantos kits são? São 5 kits, cada um com 30 sementes. Não é esse aqui, porque aqui tem umas 8 mil sementes, mais ou menos, que sairão daqui. Então, são 5 kits com 30 sementes cada. O envio para qualquer lugar do Brasil, via carta registrada, por nossa conta. Pronto. Então, as cinco, e... os 5 kits... Né? São 5? São 5 kits, Salomão? É isso mesmo? 5 kits, cada um com 30 sementes. Pronto, então agora vamos sortear 5 kits de sementes, onde não vai ter ônus nenhum para quem receber. Vai receber em casa, sem nenhum problema. Então nós vamos colocar aqui embaixo agora, tirar a hashtag do Rangel, e vamos colocar a do Valmor. Adenio. Valmor. Adenio, ok. Então, nós vamos sortear 5 kits. Sorteio por kit. Apenas um comentário por pessoa, senão pode ser que Ethel ganhe os 5 kits. Isso. Eu tenho que voltar aqui novamente, vamos, porque demorou um pouquinho demais, e aí... A gente volta aqui. Rapidinho. E é comentário, viu? Lá no post. Mas aí vamos responder, né? Isso. Então, vamos fazer o primeiro sorteio do Valmor, para não demorar muito. Quer fazer os 5 logo, não? Ele está carregando aqui os comentários. Beleza. Vou botar logo os 5 aqui, que a gente já mata os 5. Vai sortear 5 números de uma única vez. Então, todos os comentários estão aqui. E nós vamos, então, partir para o sorteio. Então, vamos botar aqui na telinha do sorteio. Rodrigo Lira, depois você entra em contato com o Rangel
lá para você pelo Instagram dele, lá, Angel Rosa Deserto, e fala com ele sobre nutrição, viu? Que ele tem a solução para você, viu, Rodrigo Lira? Ele quer dicas de fertilização. Estamos sorteando agora os 5 kits de sementes. Angel Rosa Deserto. Ok. Vai. Bom, quem ganhou as sementes? Ethel. Ethel tinha que ganhar, que ela botou 200 comentários e foi só dela. Trabalhou, ela trabalhou. Trabalhou bonito. Trabalhou bonito. Trabalhou bonito mesmo. A Ethel não preciso nem contar, porque tem aqui 300 comentários. É. Então a Ethel ganhou ontem, deixa eu dar um print aqui também. É, Cacto de Inverno também, 1, 2, 3 também ganhou, tá aqui. Igor, tá anotando isso aí, né, mano? Tô tirando um print aqui. O Igor Vinícius 17 também tá aqui com todos. Agora tem dois que eu vou procurar aqui, que é o V. Ah, esse VB aqui deve ser Vivian. Deixa eu ver aqui se não é. VB. É, Vivian Bacelar. Vivian Bacelar, não é? Isso. É. Deixa eu ver aqui se é a Vivian, deixa eu ver aqui, VB, tem aqui já, VB, tem dois. Tem, já vi aqui, é, tem um cinco. Comentário aqui com cinco. Tem cinco. Então a Vivian também ganhou. E temos também agora aqui o arroba Ivan Anto. Ivan Anto, tá aqui, um, dois, também já vi que tem. Então, são os 5 ganhadores, Ethel, Cacto de Inverno, Igor Vinícius 17, Ivan Anto e a Vivian Bacelar, VB, Vivian. Com isso, nós encerramos o nosso sorteio, tá bom? Se os nossos amigos quiserem responder mais alguma coisa, fiquem à vontade. Se quiserem se despedir, também fiquem à vontade, porque eu acredito que a gente já tenha chegado ao limite por hoje, já são 10 horas da noite, e com certeza na próxima quinta nós vamos estar aqui mais uma vez para responder pra, com outras pessoas, caso o Vovô não possa ou o Rangel não possa, a gente vai ter outros parceiros participando. E eu vou passar então para o nosso amigo o Valmor, para ele fazer as últimas considerações, as considerações finais e os agradecimentos para os amigos que tiveram aqui e tudo mais, e depois a gente passa para o Rangel. Valmor, está com você a palavra, meu querido. Bom, é isso. Sobre o assunto eu não vou falar muito, porque a gente debateu bastante aí, depois a live vai estar disponível, dá uma olhada novamente. Eu sei também que o Amaury preparou um vídeo aí, que ele ainda vai publicar no canal, sobre poda, acaba respondendo praticamente tudo aí, nos comentários depois eu faço. O que eu tenho para falar agora é gratidão a Amaury, pela oportunidade de estar participando no canal dele e está trocando ideias aí sobre o que a gente aprende ao longo da nossa jornada, né? Isso tudo é a soma do que a gente aprende durante a jornada, né? E é isso que é o que vale na vida. Agradecer ao Rangel por estar aqui, né, e ter me cedido espaço para participar junto com ele aqui, para poder falar o que a gente, repito, aprende durante a nossa jornada e pronto. Gratidão. E agradecer principalmente as pessoas que participaram, que usaram do seu tempo para estar aqui nos ouvindo. As perguntas que vocês fazem também é aprendizado para nós, porque a gente vai relembrando coisas e vai debatendo. Um outro participante que está aqui, eu, a Maria e a Angel, a gente fala uma coisa para o outro, você acaba aprendendo. Então, gratidão. Esse momento que a gente está vivendo aqui, no nosso país, esse momento é muito legal, porque a gente usa o nosso tempo para aprender. E é isso que vale. Gratidão. Então, olá, Rangel. Doutor Rangel, está com você, meu querido. Eu também quero agradecer ao Amaury pela excelente ideia, né, pela iniciativa, né, por todo o trabalho que ele teve, que eu acompanhei desde o início, desde a formulação da ideia,
A noite que ele passou sem dormir de ontem para hoje, né, precisa ser ressaltado, né, que é um esforço grande. A gente que produz conteúdo para o YouTube, a gente sabe, e dá muito trabalho para fazer, né, mesmo porque a gente tem outras atividades, e para editar também. Então, eu quero agradecer grandemente, assim, agradecer mesmo ao Amaury por ter essa parceria, né, conosco, por lembrar da gente, chamar para a gente estar aqui. E para o professor Valmor, eu quero só agradecer infinitamente, porque assim, eu quando comecei com o Bruno Schellos na Rosa do Deserto, você foi que deu norte para a gente, tá, cara? Então, assim, você serviu de referência. Hoje eu já consigo servir de referência para algumas pessoas, né? A gente consegue ajudar. Então, assim, eu quero te dizer que você me ajudou bastante, cara. Então, você me incentivou bastante a seguir no caminho das Rosas do Deserto, né? Então, para mim é uma honra estar compartilhando esse espaço aqui com você e com o Amaury, que para mim são dois caras que, independente da Rosa do Deserto, pouco que eu tenho de convívio com vocês, cara, eu me sinto honrado em ter amigos como vocês. Eu já chamo de amigos, vocês para mim eu já considero como amigos, porque energia não tem como mentir, energia, pessoal. A energia, ela é... Quando você baixa ali, cara, você já sabe se você vai se dar bem com aquela pessoa ou não. É no baixar da sacola. E também agradecer a todas as pessoas que estão aí online, né? Que participaram com a gente, que fizeram perguntas, né? E dizer que vocês são o motivo para a gente estar fazendo isso aqui. Eu quero pedir para que vocês deem like no vídeo aí dessa live do Amaury. Quero pedir que vocês sigam o canal também, os canais do Valmor, porque é um espaço onde vocês vão estar adquirindo vários conhecimentos, né? O Valmor vai estar voltando a postar, né? Reativando esse canal. Eu entendo que para ele é muito difícil para ele fazer. Eu tenho um pequeno viveiro aqui e é muito trabalho que eu tenho. Então, para o Valmor, o trabalho é mil vezes maior, porque ele é em larga escala, entendeu, pessoal? A gente não reclama disso, não. A gente agradece a Deus. Eu mesmo tenho agradecido a Deus todos os dias por não ter parado um minuto sequer aqui de trabalhar. Graças a Deus. Isso é maravilhoso. Então, a vocês dois, gratidão. E a todos que estão assistindo, gratidão. Muito obrigado mesmo. Amaury. Só quero complementar uma coisa. Amaury, o que você fez hoje... As pessoas não têm noção do trabalho que a Amaury teve para fazer isso. E dedicação. O que você está fazendo hoje, que é a semente que você plantou hoje, e a Quinta Salvadora, que é o nome do projeto, ele vai crescer, não tem dúvida disso. Tá? Vou agregar outras pessoas aqui. Já tem, com certeza, outras pessoas na fila aqui querendo participar e vão participar. Mas o que você está fazendo, Amaury, é muito legal. Muito legal mesmo. Quem tem que ser exaltado hoje aqui... É você, porque você abriu esse espaço e os nossos participantes aí que participaram da live, viu? Só na verdade, eu vou aproveitar para agradecer, obviamente, primeiro aos nossos participantes que aqui estiveram, porque foi feito para eles. Acredito que eles tenham, talvez não tenham ideia do trabalho que dá para fazer, o que deu para fazer isso, mas acredito que eles tenham uma ideia muito grande do carinho com que isso tudo foi feito, não só de minha parte, mas da parte do próprio Rangel e do Valmor, que estão disponibilizando um tempo que podiam estar dedicando à família, à esposa, enfim, a filho, a pai e a outros afazeres para estar aqui dividindo um pouco do conhecimento. Isso é de suma importância, então eu acho que vocês têm que ser enaltados também. Esse projeto foi feito não é para o meu canal ou para eu crescer, que essa vaidade realmente eu não tenho, mas é para poder levar para aqueles que querem e precisam, porque eu senti essa dificuldade de encontrar informações coesas, que eles possam dizer, não, eu posso fazer isso porque isso daqui eu sei que vai dar certo, isso daqui pode até não dar certo porque eu fiz errado, mas são informações confiáveis.
É um projeto que é embrionário. Essa foi a primeira. A gente aí pegou, tentou fazer anteontem, fez uma live muito maluca para configurar tudo. Hoje fizemos uma outra um pouco mais cedo para ver se o negócio ia dar certo, porque como tudo, a primeira vez causa muita insegurança. Mas eu espero que tenham gostado. Nós demos o máximo que nós podíamos fazer. E foi muito gratificante participar aqui com vocês, ter um pouco, né, da companhia de vocês. Valmor, um grande abraço. Você realmente é um amigo querido. Valmor, eu tornei a meu amigo na tora. Cerquei para um lado, cerquei para o outro. E não dei nem chance dele querer ou não. Diz assim, fudeu. Eu já falei até um palavrão. O Rangel, pela mesma forma, é uma pessoa muito legal, muito sensata. E nesse caminho a gente vai encontrando uma série de outras pessoas, o Carlinho, a Apple, a Patrícia, a Maria, e uma série, o Calvo. A Vivian é uma parceira. Então, a gente vai estar aqui. Eu faço esse convite a todos vocês, qualquer um de vocês, entenda só. Quem vai estar aqui conosco não é só o Valmor, que é um produtor, não é só o Rangel, não, é você. Olha, Mauri, eu quero participar, embora. Você vai contar a sua experiência, entendeu? Olha, eu sou um colecionador, ou então, olha, eu não tenho nenhuma rosa do deserto, mas eu quero participar. Eu gosto por isso, por aquilo e por aquilo outro. A gente está abrindo esse espaço para todo mundo, não é uma tribo, não é nada fechado. Com certeza, o Valmor e o Rangel são dois parceiros, irmãos. E vamos estar aqui mais vezes, desde que tenham disponibilidade. Né? Mas isso daqui é aberto para todo mundo. Se você quer participar, manda uma mensagem para a gente que você vai participar também. Tá bom? Muito obrigado aí, realmente, pela presença de todo mundo. E acho que está na hora de liberar para o pessoal ir dormir. Eu agora vou abrir um vinho, que eu mereço comemorar isso tudo. Valmor, um abraço grande. Quando acabar essa coisa toda, a gente vai tomar um vinho junto. O Rangel também vai tomar esse vinho conosco. Ou o suco de uva. Ou uma água. Tá, vamos marcar. Boa noite para todo mundo que participou. Encontro. Gratidão, viu? Muito, muito obrigado. Boa noite, meu querido. Um abraço aí para todo mundo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Tchau, tchau. Ficamos por aqui. Mais uma vez, muito obrigado a todo mundo. Nos encontramos na próxima quinta-feira com o projeto Quinta Salvadora. Um abraço grande e até lá. Na quarta tem o nosso lá. Na quarta tem a live do Rangel. E na próxima quinta a gente arrasta o Valmor para cá de novo. Deixa ele com a gente. Tá lascado. Um abraço grande. Não tem mais escolha, não. Você lascou. Pegamos no laço. Um abraço grande para todos. Obrigado. Boa noite a todos.